pelo amor de Deus. Mas a musga. A Vamos musga. Lá. Hoje tem uma pessoa linda aqui. O relógio. Os, bone... Os bonecos da relógio dele. <risos> <daqui>. <risos> Meu Deus do céu. Eu vou te falar. Quando a gente é... acha que vai melhorar a coisa, bicho. É, começando mais um. Tica na catiquete, né, boletar? É isso aí, rapaziada. Muito obrigado. Desde já. Inscrevam-se no canal, curtam, compartilhem Muito obrigado a todos vocês, rapaziada Exatamente Já peço pra você se inscrever Porque é, um milhão boa. e meio, quem virar aqui, boletar? Away e Confuso Sobrinho Belo programa ah. Trazer o pessoal da Unicamp aqui pra Também. estudar não, Pra fazer não, uns mas estudos é, e dar uma avaliada na situação, né bola? É melhor, mas vai ter que vir uma junta médica <laughs> para trazer, pelo amor de Deus Quero nem ver, bicho Ai caralho, então você tá já louco. sabe, né? Você já, já sabe, se inscreve no canal aí, ative o sininho. Já curte também, que é super importante você curtir, <laughs> dá aquele like gostoso. Entendeu? O Não, Tá vai. causando já. Já né? tá o Marquito aqui, ó. <laughs> já tá causando. Já tá pausão <risos> <risos> Eu avisei, né? Eu avisei. Avisou. Avisou. Eu avisei. Avisou tem gente que é, é amiga e avisa é, ai caralho bom, então a gente pede para você curtir, compartilhar esse vídeo, porque você tá por aí e dá o dislike nesse episódio o que, que ah, pode acontecer lá. você tá atravessando, você tá andando na calçada manja, e tem um cruzamento do outro lado vem aquele bebum maldito que bebe e dirige, que não pode fazer isso mas Pô. o cara faz dá aquela panca no cruzamento o outro já perde o controle e o carro vem para cima de você. Só que você tá de costa. Você nem percebe se tá no céu já. Não dá tempo nem de falar ui. Aí, aí eu vou porque o para-choque pega na coluna. Sabe? O carro vem desgovernado e pau! Você já apaga, já morre na hora que não dá nem pra você falar eu acho ui. Que, eu acho que a pessoa tava vendo esse episódio, dando um dislike na hora, hora e acontece. E acontece os acidentes. Deu o dislike já deu. Aí o carro. Pô, tem umas que são bonitas também. Que o cara tá muito. Cara, eu fico bolado com essas coisas. O cara tá de bobeira e vem um pneu lá da casa do ah, cara. Que cana e cata Pô. na cabeça. Porra, como é e que é? Sempre pode na essa? cabeça, velho. Que coisa, E Sempre né? pneu de caminhão. Cara, eu tava vendo uns vídeos na internet, o cara na calçada de boa, lá na puta tem que parar ver na... um pneu é, assim, ó, cara, tanto lugar pro pneu bater, bate Dadaram na pessoa, o cara, mata Pô. na hora, mata porque deu dislike, exatamente, não uhum. deu dislike, tá bom, por favor, tá, né, senão você morre na hora se você der o dislike, é, impressionante, é, temos bom, o canal de cortes, canal de cortes aí na descrição desse vídeo, tá bom, você entra aí na descrição, já segue a gente lá, é, no canal de cortes. E também o superchat, né, Boleta? superchat, você quer participar do programa, mandar perguntas. Quer que a gente fale da sua empresa? Falamos também. É só você mandar um superchat que a gente lê com o maior prazer do mundo aqui. É isso aí. A gente Já vai ver de cara. Putz, aí é demais, ó. Facilidade na sua vida, Ei, banco. Elasqueira. <laughs> e lasqueira. Final de ano tá aí, Você vai fazer a festa com o azulzinho, ó. Aí, ó. E a ProSoja Mato Grosso, hoje nós vamos falar sobre milho carioca. Exatamente, hoje vamos contar quantas coisas são possíveis com o milho, que você não faz ideia. Vocês ficar super é, informados do agronegócio brasileiro com a ProSoja Mato Grosso. Já tô aqui no Natal aqui com o DJ. Ah, isso aqui é, mano. Na é Natal. Roda. Natal também tem um negócio complicado, na né, bota? você tem seria? família grande. É muita coisa? Puta, compra um negocinho. Sai de parceiro, irmão. Não é? Cashback. É, mas é presente, pra caramba, é presente o Dijo pra caramba. Facilitando a nossa vida aí. Ah, Dijo, velho, de guerra. Se eu fosse você, já aproveitaria a oportunidade, já dá no Quer QR é Code aí. Tela, exatamente. Já baixa o app, já entra nessa conta fantástica, já pega o cartão sem anuidade. Descomplica hein? a sua vida, meu amigo. Descomplica. É? Descomplica. Bom, bola. Porra. Puta que pariu, cara. Puta que, que honra, pariu. né, meu? Eu sou meu fã irmão. desses caras faz 200 anos. Que honra! Jesus meu amado. Meu irmão, que honra receber. Duas lendas Nossa. do humor brasileiro. <laughs> Meu Deus, ai, exagerar e me vi lá no skip tudo. Você pedir. Olha que menino bonito. bonito. ver o que é. Olha fofoca nele aí, ó. Meu olha lá, olha aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Tira a máscara, Marquito, é, o pessoal que vê. Aí, ó. Beleza. Olha que coisa linda. Parece eu... a Bia da Fazenda. <laughs> Putz, é sacanagem. Você vai... Vai, vai, processar. Vai... Processar. vai. vai te processar. Vai te processar. Não, não sou eu, isso é o pessoal da, da internet que tá falando. Não tem nada a ver. Tô brincando. Ó, inclusive, você, você que tá aí assistindo a Fazenda, vote aí. Temos uma final fantástica lá na Fazenda. Você fantástica, lá, lá? fantástica. Irã, Babi e Bia. Vai ser, vai entra ser. Entra lá na R7 e vote, feia. porque amanhã teremos a grande final. Marquito! Beleza, tô muito feliz de estar aqui com vocês, Nossa, com o meu amigo aqui do Santos. lado, do Santos, que Irã. é um, oh, que muito é um obrigado, olha, hein? é duro aguentar ele lá, uh -huh, é, uh -huh. o Bola aqui da Mesmo minha frente, sou seu fã, e do obrigado. Ceará, nem malha, ah, Ceará, é, Ceará é foda, Ceará é, ah, o, Ceará. Que é, Ceará é foda. O, o Ceará é, o é bola, ícone, o Bola se lascava muito lá no pânico, ah, o Ceará é... Ah, é foda, Ceará é. Eu foda. também, o é Ceará fudido, velho. É. Como o Ceará é bom. Olá, é é Doitaninho! Ceará o Cea... é bom. Não, Ceará é bom demais. É. Velho. Demais. Uh, grande o Marquês... Carioca eu não gosto muito, mas o Ceará. O Marquito, Marquito. Ceará não, Carioca. Puta ah! que pariu, eu falei Ceará. eu? Puta que pariu, eu, não eu, eu falei, misturei. Eu tava esperando, agora. eu tava esperando. Não, eu mas... misturei as bolas aqui. Ah! Ah! Eu tava esperando. Coisa, eu sou Carioca. Aí, carioca. Desculpa aí, é Carioca. Eu ah! falei. Ah! É que era tudo pânico, aí foda-se. É, é eu é mesmo, né? é o mesmo. Ele tá há 25 anos com o Faustão, Nossa então. senhora. É isso mesmo, é. é Porra, que alegria receber é. Marquito aqui, o Santos. Obrigado. Maravilhoso, cara. Obrigado, Ceará. Ai, ai, ai. Hoje, hoje vai é ser foda. foda o Marquito é um, é um é. ícone pop É, é. Olha é o, é o bonequinho do dele aí, ó. Aí, aí. Doou beleza, pra gente aí botar no cenário. Nós vamos boletar. botar no cenário novo. É isso aí. E vamos botar uma, uns ketchup pra ficar da hora, tá ligado? Vamos, vamos. É, <laughs> matar um boteco, o boneco. Tá, só não muda a minha roupa, não. Não coloca não, preta, pode deixar. Não, viu? não pode Você não gosta de usar roupa não, preta? Não, não, não uso, não. E, e você acredita uma... que vende esse boneco? Roupa preta é mesmo? Não. Onde acha para comprar? Eu, eu, olha, Vamos no Ceará, meu Instagram, vem. Marquita SBT Oficial. Vai Arrupa lá e. SBT, aí. SBT, SBT oficial. oficial. Mas você vê o quanto ele é amado, que ele... quando o Ratinho ah, vai colocar aqui, água. Aqui, porra, aqui. É. Quando vai colocar água lá, a produção coloca gelo na água para ele tomar banho gelado. É você mesmo. Você vê como ele é amado. É ou não é? A água é. não é gelada ah. sempre? Deixa eu falar do meu boneco, você fica enchendo ah, o boneco, saco. Cara. É 011 996383468, tá? 996383468. Viu, <laughs> Sarah? Tá, eu não tô precisando, não, viu, Ceará? Ele fala isso a <laughs> Ele fala isso, Eu não sei se eu ri não, da não, cara não, dele. Mas, Marquito, porra! Cara, eu, eu, eu tenho uma memória emocional com o Marquito muito foda. Porque quando eu era criança. Uhum. ele você fazia o que o, o bolinha? bolinha bolinha caralho meu irmão ele vinha com eles agora, Elas! Agora, Marquito! Ele fazia com a musiquinha cantada rapidinho, é. ó, e com a boneca aqui. Com Elisielas. fazer umas esquetes muito fortes. É. Como que você começou, Marquito? Que eu não Desde sei. Que do... olha, eu. <laughs> Comecei na em boate na zona. mesmo. Foi na zona na boate. É mesmo. O ratinho é mesmo. me achou na boate. Na zona. Foi lá com meu tio Raul Gil e foi, ele levou é. ele pra. Aí viu o Marquito lá na boate, no Kilt. Que não existe Caralho, mais as bocas do lixo, aquelas boatos não existiam mais. Você trabalhava no Quilte. Eu fiz shows no Quilte, lá vem Rosa. Mas dando aquela. Não, oh, fazia, oh, fazia oh. sacanagem só. não, não isso só zoava não a turma. É. Fazia o meus meu personagens. Comecei com o, fazendo personagens em boate. e tal. Eu Antes eu no digo. Raul Gil. Antes no Raul Gina, aquela ah. porra daquele robô que eu ficava no robô. É verdade. Depois caralho. ele falou, eu falei pra ele, Raul, eu quero ser artista, pô, vê se tem jeito aí, que eu quero ser humorista. Aí ele me levou pra ver show. E eu, eu fui ver Rony Cóssiga. Porra. Fazendo mímica, Rony Cóssiga. Você vai me fazer Aí eu, eu, eu aprimorei sei. e comecei a fazer As mímica. Dentro. Aí ele gostou, eu fui fazer o programa dele, fiquei com meu tio fazendo o programa. Depois veio. Barros de Alencar, depois bolinha. E eu aí, assim, trabalho, fiz muitos programas de televisão. Caralho, fiz muitos apresentadores. Martinho, mas aí o, o teu tio, ele, pra quem não sabe, o Raul Gil é, é. O Raul Gio é tio. É meu tio. É tio aí é o Ratinho bom. levou. Se arrepende até, o, o Raul, Raul né? levou <laughs> ele na boate pra ver meu show. Levou. E eu tinha um show. Quero dar, dar, dar... Levou pra uma, dar uma trepada, né? um uma, não pra não, não. O Ratinho não faz isso. Não, não o vai. Ratinho é que aí, é nem o Raul. O Raul não, não. Também não, tem não gosta disso. Cadê não? as <risos> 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 Onde é que estão é, as prostes? É, foi na <laughs> zona ver que um show. Foi, conversadores. É isso vai, aí. Vai. Aí depois o Ratinho gostou e falou, pô, você não vai fazer o que você faz na boate, não. Eu falei, não, lá é maneiro. Aí eu, ele me convidou. O ratinho, O Silvio falou... Ô, Silvio... O, o Raul falou assim, ó, leva ele pro seu programa porque ele vai bagunçar Rebentar. lá. Porque no programa dele eu não servia, né? eu servia o programa do Ratinho. Aí depois foi isso aí, até hoje, junto com Quantos o Santos. Anos aí, 25, já? Anos 25, 25 anos de já? 25 anos né? já, ali. 25, desde que ele começou no SBT. O tempo que eu fiquei de jovem. É, aí, o Raul 25, levou mano. ele para deu um, uma, um comentário lá, ele ficou no, no uh -huh. Record. Aí o Raul foi para o SBT e o Raul levou ele para o SBT. Entendi. E Com você, 40, Santão? Entendeu? Nossa, eu tô já 20, fazendo 24 anos de SBT. Caralho! 24 anos. Mas, Mas eu conheci você começou o Ratinho? Onde? Lá em 86 eu conheci o Ratinho. Já fazia teatro. Tá. Aí, como eu fazia teatro e TV lá, eu fazia em São Paulo. Aí fui para Curitiba e comecei a fazer teatro em lá. Em Curitiba. Teatro, faz, trabalhava no Shop Tour, International Shop Club, imóveis na TV. Mas, mas não era Aí, coisa engraçada, era coisa não, mais Não, canais é, de vendas. É. Tá, e, não, o, e o espetáculo tá. era musical, normalmente, porque minha mãe era bailarina e eu fiz balé. Então, eu, eu fazia musicais. Aí, personagens, eu tinha sorte de fazer o protagonista. E nos meus espetáculos, criei a Família Adams, os Flintstones, eu fazia homenagem ao Ratinho. Ah, que legal. Um dia, eu estava num churrasco, contando, contando uma piada... <laughs> Estou lá contando uma piada e ele me viu e falou assim: ah, não é aquele rapaz que faz o teatro assim? Tá? Uhum. E me convidou para fazer o Boteco às seis da manhã, isso em 86. E de lá para cá, metros. quando ele veio para São Paulo, ele me chamou. Aí ele falou: venha, né? Aí eu fazia, fazia shows em shopping, eu não gosto muito de fazer show para criança. Não era o personagem você. Não Santos, gosta muito. Não gosto de fazer showzinho no shopping pra criança. Que criança. Pergunta pro Santos por que, que ele colocou esse nariz aí. As crianças parecem... É, eu, quando eu vou numa festinha de criança, eu é. vou fazer show pra criança. <laughs> ele, é, eu gosto de fazer show. Mas aniversário, não. Tá. Aniversário, eu chamo as crianças de punheta. <laughs> Por cara? Eles incomodam tanto que quando passa um, dá vontade de bater. <laughs> é Eu ah, é a Xuxa. É. Ah, não, ah. eles veem o palhaço, eles chutam a gente, é, é, é. é viza no sapato, é. aniversário. Tira o nariz, não, puxa na o nariz. Criança, eu criança amo é danada, de paixão. Daí. Amo de paixão. E daí comecei a fazer... Aí ele veio pro SBT, ele falou, é, Irã, cria um personagem e venha. Aí eu criei um personagem que lembrasse o anão... De circo, fiz o um narizinho assim. Aqui deixa ele inteligente. Uhum. O cabelo, lembra o Eduardo Mão, mão de Tesoura, que é o Pinóquio <laughs> do futuro. Uhum. O dente deixa ele idiota. E a roupa de palhaço para resgatar o palhaço. né? Aí comecei, aí fui procurando gente que me ajudasse. Jorge Reis, produtor meu, começou no início. Hoje eu tenho a ajuda do Dauto Yuzawa, também na rede social. Mas eu sou mais antigo ainda, né? Uhum. Eu demorei para entrar na rede social. Demorei. É, os, os, nós vemos. E, cara, é uma merda, né, Demorei, meu... demorei até pegar um embalo, e daí foi. E eu tenho uma gratidão muito grande pelo Carlos Massa, muito, muito. Porque formei meus filhos, meus netos, graças ao, ao, ao Carlos Massa. Essa oportunidade que ele me deu, eu abracei, né? E eu fiquei seis meses, acredito, o Marquinhos é testemunha, para entrar no ar. Já com o personagem Mas, ao invés de me prejudicar, o diretor, eu queria entrar, ele não deixava. Me lembrava daquela piada, lembra do fanho, né? o Que o cara é fanho e gago? Ele quer fazer teatro. Ele quer fazer teatro, ele não pode fazer, porque quando ele chega lá, o cara fala, o é indiano. falou não, o senhor é fanho e gago, não dá. Não é bem conceito. Aí ele falou, insistiu tanto, o diretor resolveu dar oportunidade para ele. Vou te dar oportunidade, você vai fazer. Aí deu um papel para ele, você vai fazer o médico, você vai ler só. Cheguei, eu sou o médico. Ele falou: "Tá bom". E ficou lá na coxinha. Ei, ei eu sou é o médico. Vamos entrar? Ainda não, ainda não, não é a sua hora. E ele, ei, ei eu sou é o médico. Vamos entrar, diretor? Ainda não. E assim correu o primeiro ato, segundo ato, ele: quem eu sou é o médico. Agora entro?" Não, agora não. Espera, não é teu momento. Quando chegou no final do terceiro ato, a mulher com a cena lá, o marido morrendo. Ó, oh, oh, amor. Agora você entra. oh, amor. Entra, entra, entra. Aí ele entrou de médico, falou: Nh -nh, eu sou médico. Aí a mulher falou: Ó, oh, chegaste tarde, ele faleceu. Eu falei: aquele filha da puta desde o primeiro ato. Ele não deixou entrar. <laughs> e eu lembrava dessa piada, porque ah. eu fiquei seis meses. Marcou, né, meu? Cara, eu não. Posso entrar? Não. Aí eu fiquei estudando o personagem. Eu tinha que ser um personagem mais clau, porque o Marquito ele é mais expansivo. Perfeito. É o palhaço que cai. É mais, né? Augusto, branco, acredite, é o gosto e acredite, carioca, carioca, Mat... Ceará, <laughs> o Barquito <o> <laughs> e eu temos a mesma idade, é. nascemos no mesmo ano, fazemos aniversário no mesmo. Mas mês. não da mesma mãe, por favor. Eu, no é. mesmo dia. É dá para perceber é mesmo? Que Foi pelos olhos é uma, azuis boa, dele. É. Cara, né? coincidência da porra. É eu, no mesmo mês. O também. O Fatinho deu e ele fazemos no eu mesmo Eu nasci banguelo, viu? No mesmo ano. E temos a mesma idade. E eu nasci banguelo, viu? Né? E continuo. <laughs> Mas no começo né? pra nós, bola, era muito legal. Nasci banguero uhum. e continua. Ah, é. O Marquito ah, lembra ah, foda-se. <laughs> não dá pra viajar com o Marquito. Eu não, tenho não, uma pra contar. Não tem condição. A de Florianópolis eu vou contar. Vai, vai, vai. Ah, Essa antes eu vou de você contar, já que vai. você fala de palhaço, que eu não quero perder tempo aqui, fala, porque Marquito. é um puta audiência que vocês têm. Então, Graças ó, a Deus. O comentário tá fantástico. Então, ó. Estarei no Circo Alegria Ai, em São João do Paraíso, sexta-feira agora. Joia. E no Circo Bismarck, cidade Taiobeiras. Em sábado, não dá de bobeira aí. Vá lá em Taiobeira ver o show do Marquito, porque eu não estou precisando, estou necessitando. Vai lá, <laughs> pelo amor de Deus. Tem um bonequinho é. do Marquito, se você que quiser, um vai ter lá também boneco, boa, tá? Boa. Muito obrigado, é isso aí, é pode boa. continuar. Ah, tá. é, eu preciso levar ele, eu estou com o um Salada que... Cast. Ah, lado, e quero agradecer. Agradecer. É, lógico, eu, eu quero vocês agradecer. Agradecer aos meus meninos aí, o Maurício e o, Ma e o Márcio, eu que... Cuida das minhas redes sociais. Durante o meu bate-papo, eu vou agradecer as <laughs> pessoas que, durante a pandemia. gente não acabou o podcast. Porque... Me ajudaram muito, muito, lógico, muito como lógico, o Vidal, Cláudia da Transportadora. Pessoas que ficaram do meu lado, né? Uhum. Que tiveram comigo é, lá. É, que foi um é um período difícil pra você. Cara, cacete, foi é. assim. E eu, eu, quando eu coloquei nomes. Eu tenho um grande irmão, o Edson no Augusto, que é de, de Praia Grande. Essas pessoas que fizeram tá, da minha falou, vida. Não, mas é verdade. é, é, é Os caras que são. Vai ser tem, importante, é, uai. O, o Dentroledo, o Lopes, da Pizzadeli. Sim. Mas eu queria eu contar umas coisas. Quando a gente tinha o Zanãozinho, cara. Ah. Os anãozinhos trabalhavam conosco. O tatu falecido que ele tá. Sei. Lembra dele? Ah. O tatuzinho. Você não vai contar aquilo. Esse, né? aqui, bom, vai, esse aqui chegava vai. no camarim. É. Ele, o tatuzinho se trocava jeito, devagar. Mano. Parecia uma tartaruguinha pra pôr a roupa, né? Não, uhum. não. E a risadinha? E a risadinha. Puta ele minha. chegava lá, ele, ele, ele tirava. Fala. Ele colocou. Pode falar pênis? Pode falar rola, o que você quer. Vou falar. Ele esfregava o pinto na cara do anão, o anão que queria isso? matar Nossa. ele. O que, que é isso fazer isso, Porra, Marquita. Cara, O cara pediu um óleo. Tá aí dele. o Joaquim. O Joaquim tinha do aquelas amai. brincadeiras de do porra. Amai. No ano novo, ele jogava, o coitado do anão. Nós fazendo o ano novo, todo mundo de branco, bonitinho, o terninho branco. Eu, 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 e o nós com vinho. Eu, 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 e esse aqui, sabia do Joaquim, cara? Fala pode falar. E ele vinha com vinho assim. Aquele vinho vermelho, todo mundo gravando bonitinho. Ele pegava, jogava o vinho em cima da roupinha do anão, cara. <laughs> Aí todo mundo de branco, só o anão sujo. <laughs> quer, quer parar, Marquinhos? Filha da puta. Quer parar? <laughs> <E o armário? risos> Em cima da, da... <laughs> filha eu, eu brinquei. Não, eu <laughs> brinquei. Do, o Joaquim. Para, para aqui, tu o Joaquim demônio. que tá fazendo a praça, agora ele tá. Acho que tá, tá passado, do dozinho, que tá doido. Do do Mas eu ele. brinquei com ele no armário. Conta aí do armário. Não, cara. Ele fazia isso no sair. show. Uh -huh. Ele fez isso no show. Ele fez isso no SBT. <laughs> Nós vamos fazer show. <laughs> Ele, isso aqui não vale o que come. Cara. Eu imagino. No hotel, eu, eu, no quarto que ninguém queria ficar com o anão, porque o anão hotel. é uma droga. Ele vai tomar café. Aí ele pega café pra mim? Pega café pra ele? Pega pão. Tu pega a bateira pra mim? E só é dá isso é. tudo da é. é, porque é. ele não alcança. É é. Assim, é. Aí ninguém tinha paciência eu levava ele no quarto. Eu é. tenho um episódio pra contar ele aqui, que vai eu não sei se tá, eu, vou tá, eu vou tá. me Conta, caralho. Aí ali, conta. Eu foi lá, o, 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 o Joaquim tomando banho, ele entrou lá no meu quarto, eu tava com o Joaquim pra cuidar dele. Aí ele foi lá, encheu de desodorante, esfregou no saco dele, assim, Nossa. do, ah, do Joaquimzinho. Aquilo ardeu. Cara. É, lógico. Né? Ardeu. Isso era muito do bem. Muito não do faz bem. isso, né? Aí nós fomos pro hotel, tal, nós descemos, tal, tá, pra ver a hora que a gente ia sair. Já começou ali. Aí fomos embora, tal. Cadê o Joaquim? Fomos pro restaurante. Fomos pro restaurante, estamos lá no restaurante. Chegou o gerente do hotel no restaurante. O gerente. Aí ele falou, olha, palhaçada, viu? palhaçada o que vocês fizeram, palhaçada. O anão em cima do guarda-roupa gritando, vocês colocaram o anão em cima do guarda-roupa. Cara, Fora. ele aumentou a televisão no último, o anão, o anão não, não consegue... Aí eles foram abrir a porta do quarto, porque a televisão tava no último, cara. E eles escondeu anão, o controle ouvia, e anão. Socorro. o anão... E ele ficava assim, pelo amor de Deus, socorro, me ajuda aí, pelo amor de Deus. Enquanto, Mas que o demônio, Nicolás? Oh, enquanto ele se saboou no sítio, <laughs> ele estava tomando banho, se saboou todo, e eu fechei, a, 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 não, fechei o, registro. A, o registro, e ele queria. A de Goiânia? Sobe a, a água! Não, e e <laughs> Goiânia, não foi? Goiânia, é. nós vamos fazer o show. Aí todo mundo entrou junto com o Ratinho, entrou o Leonardo, uma um monte de gente, de artista, e nós uhum. todos fizemos o show. Cada show não, né? Cada um brincou, fez a sim, sua sim, reprisinha sim. lá. E é, é, o rodeio não dá pra fazer lá, né? Só dá pra fazer... É, enfim. <laughs> não dá pra contar piada. Do... É tipo ah, apertar não. o saco do é. touro. Ah, é isso. <laughs> aí nós fizemos o show, tudo lá. O xaropinho e tal. Entramos no ônibus, fomos embora. E esse aí colocou... Atrás tinha um barzinho onde nós nos trocamos. Tinha um freezer que não tava ligado. Ele colocou o Joaquim dentro do frito. Então, e tampou. E ele não alcançava com os dedinhos pra abrir, só pra respirar. Ele... O show correu e ele não participou. Caralho, velho. Aí, cara, ele é pequenininho, ele tem a perninha curta. O é. Joaquim é uma bênção de Deus, é um cara muito do bem, né? Mas esse aqui maltratava demais. Aí o, o Joaquim... De falar de Joaquim, né? Deixa ele. Aí o... <laughs> Eu vou falar que é pecado, você não vai pro céu. Aí, quando nós entramos no ônibus, nós fomos recebendo o produtor, deu um envelope a cada um, e esse aí falou assim: não, pula o Joaquim, que ele não fez o show, mas ele ia pagar, lógico, claro. Aí ele pulou o Joaquim. Ele. Vai, filha da puta, que demônio! Demônio <laughs> do. Marquete. Eu não fiz que eu fiquei preso no freezer. Cara, <laughs> cara e, e não dava pra gente conversar. É o que Marquete, fazia, impossível. Velho. Impossível. Por que você que faz isso, Marqueta? É é pra brincar. Tem Deus no coração, tem, Eu gosto de brincar. Tem. É zoeira. É, eu, eu, é eu, eu gosto de criança, eu gosto de brincar. É, mas é. passou. Um dia, né, muito tempo atrás, ele pegou e amarrou minha calça. Muitos anos. Nunca mais brincou comigo. Pegou e deu vários nós na minha calça. Para eu ir embora, eu não consegui ir embora, fiquei desatando aquele nó. Minha <laughs> De calça foi um lixo do cara. Imagina, Mas fodeu com a minha calça e todo mundo, o SBT já fechando e eu ainda tentando desatar. Aí eu falei, ele vai se fuder. No outro dia eu peguei a dentadura dele, escondi em cima do guarda-roupa. Ele passou um dia comendo só sopa. só sopa. Aí voltou bravo comigo. Voltou bravo. Foi você que pegou minha dentadura Eu falei, da próxima vez que você. Você tem a minha calça? É. Você tem Depois dentadura falei, reserva, Marqueta? Oh, você porra, tem oh, a... Bola, carioca. Pra... Quem é o mais sacanado? Quem é o mais sacaneado lá no ratinho? Sou eu, porra. E aí? É verdade. Ah, é verdade. Não, mas que é teu é? Personal. é, o personal. Falou. Mas quem se lasca mais? Você é. zoou os caras fora, os é. caras te zoam. E tem jeito que ainda que quer se aparecer Não, e tem vezes zoando você... eu. E tem vezes é. que você é zoado. Falar, né? Tem vezes que você é zoado, você é. fica bravo. Meu. Ah, mas. Eu que lembro é uma isso? vez que estava num balanço. É, assiste amanhã e o que, que fizeram comigo. De... Então, você assiste amanhã o Ele ratinho. Você fica puto. Véio. Faça voz, assiste amanhã. Você tem que ver, o de quinta-feira. Os caras da fazenda do Ratinho foram levar lá. 20 caras da fazenda que trabalham na fazenda dele. Porra, manda eu, eu entrar no meio dos carros, os me tirar a roupa, quase. E eu... Fiz sacanagem. Passei a mão num coi e passei na boca de um, de um ali que eu não sei nem... nem quem foi. A, o rabo, foi, foi. Ele colocou Assiste o rabo, na na cara. Foi, foi. Ele colocou o rabo Assiste amanhã. Pode do assistir. Vai pra puta que pariu, o alegria, rapaz. O Alegria fazendo defunto. Eu. Ele tirou a é. cueca e esfregou o rabo o ânus no nariz do Alegria. Não, mas é um bagunço a mesmo. Bagulho, não tem perdão. Bagunço mesmo. É uma bagunça comigo, porra. <laughs> você eu é outro tem... filho da puta também. <laughs> Esse filho da você é uma filha da puta lá, pai. Ele, ele só... não tem ele só tá contando os carros, no... Santos. Ah, não. Só oh, tá é tomar no cu. Desculpa aí, de jeitado, tomar no cu. Sabe, eu, eu tô falando dele, mas uh, uh, eu divido ah, oh, oh, oh. o palco com o Marcos, que faz o pegador, uh -huh, uh -huh. que é um pai, cara, um uh -huh. paizão. Uh -huh. Ele tem uma filhinha com limitações, uh -huh. mas. É um herói. Sabe Super Pai? Uhum. Super Pai, cara. É um cara, né? Não é o... É. O, um cara muito do bem. Cara, não tem o que falar. O Zezinho desse Gasolina. Que todo mundo conhece como Zezinho Gasolina. O, o Faxinildo é o nosso mascote. Eu tenho um apreço por ele, um carinho, assim. Eu também. É um menino que não, você não vê reclamar. Eu também. Ele só agradece Vai a Deus. Vai continuando aí. É... O Marquito é... E os outros? é Eu a quero Renata. falar de você. Você e eu quero Renata. falar. Um beijo pra Renato. Tudo que ele é, pra mim, é o programa do Ratinho sem ele. Não. Não, Não é vai pro... pra frente. Não. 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 É você ser sincero, então, é o melhor é. dublador que tem. Eu vejo Não. ele cair Não, há 25 anos. Isso é verdade. Anos. Há 25 anos eu dou risada. Isso eu tô com você, irmão. Eu cheguei quase a engolir o dente do Santos uma vez por causa dele. Não eu, eu não, tô, não porque eu divido o espaço com uhum. ela. Não é por isso. Mas eu não divido e acho a mesma coisa. É. A Renata, uma fofa, uma fofa, uma fofa. Fofa, gostosa. Fofa, além de boa, muito fofa. É gostosa, é boa. É o cara que come ela, eu chupo. Mas, enfim, ela é muito gostosa. É, é amiga, parceira, é, é muito boa. Meu uhum. cara, se eu tivesse uma bunda daquela, eu era o diretor do SBT. Presidente. É fácil, fácil. Agora, fa falar agora tá pavorou não tenho ó eu cara, ó entra eu rindo tenho carisma sai sorrindo viajar não, ali, ó, outra ali, coisa. não tem maldade com ninguém, ninguém. você tá você, a Renata é porque o resto é, é foda. ali ali é muito legal tinha isso que eu fui que eu participei de bom, Não, ali é uma união cara caralho. Imagina. lá que fiquei Imagina. Você fica ali atrás, um ajuda o outro, né? Cara é muito legal, cara. A gente na hora de contar pra Todo mundo um... vem falar com você, vem te comentar. Tudo, tudo é. o Pessoal, sabe? Ah, Sempre um que sorriso falar. no não rosto. Sei. É muito legal. Eu não sei, cara. não é porque divido. Eu Eles... Acho que é por isso que dura tanto o ratinho. Eu, acho que eu, nunca, eu fui seu espaço. Espaço. nunca fui no Ratinho. Nunca fui. Foi umas três vezes. Meu nunca cara, eu que é você tem é que ir. É muito legal, você tem nunca que foi. ir. Nunca fui. Não, você Nossa, tem que você ir. Você tem que ir. Não, você nunca. Você já foi? Nunca fui no ratinho. É o ratinho, pelo amor de Deus. Eu fiz ratinho. Nunca na Record, foi. 97, é 98. Nunca foi. Você fez, né? Foi? Eu, o Ceará verdade. e o já Verdade, verdade. quando era, era jurado. Era... Na Record, não, não, não era no aeroporto. Na Record, isso, é verdade. No aeroporto, na Minuna Muito bom, né, cara? Era muito legal. O Valentino Gus era diretor, cara. Era vivo cara. ainda. Era nossa. vivo. Eu, eu aprendi muita coisa eu com também. ele. Puta, ele era fodido. Muita coisa, é... Então, eu vejo assim, porque nós que mas estamos nessa idade, Mas vocês são uma turma muito legal. A gente vê lá, a gente, um contou uma piada, carioca, espera dá oportunidade pro outro, um ri do trabalho do outro, tirando o Marquinhos, que às vezes não ri do que eu faço, <laughs> mas é, é, ele não ri. Ai, que ai, se foda. Não, porque às vezes ele, ele tá pensando em outra coisa, cabeça tá dele. É, no celular, não tá no, programa, eu fico no é. celular, Tá pensando no celular, então, nas meninas da plateia, daí ele se diz. Quer <laughs> me fuder, é? Não, não, tô brincando. Tá, tá Nossa, é nós, um, você é Cê eu já... retire o que eu falei. Você tá. tirou? Você já eu levou? Você já eu levou? Retirei. Pera <laughs> aí! Eu, cê... eu retirei o que eu falei. Eu retirei. Tá bom. Tá bom. Eu cê... tá, bom. Tá, bom. tá bom. Vou continuar. Ele retirou. Tá retirou. Ele retirou. Retirei. Não retira não. Você já retirou, levou ele. a cesta básica em Jijá? Ele tirou. Ah! Você ah! já, ah! A radis, já ah! levou a cesta básica lá? E outra coisa, tá um coelhão, eu um queria coelhão. saber por que viaja pra Rondônia ah, e de vez em quando ah, viaja, sozinho. O dele. É. viaja sozinho. Ele viaja sozinho, viu? Ele precisa de mais de espaço. Viu? Viu? A, a esposa de... dele aí, viu? Viaja sozinho <laughs> e Rondônia pra ficar no hotel. Ai, aí, na verdade... é, é lógico, na né? Na verdade, é pra economizar, porque lógico, a passagem é, é muito é cara. cara. É. Óbvio. A passagem é cara. Antes eu viajava, quem, quem é. cuida é. da minha parte... Rita! Verdeu. Mete a facada eu nele, Rita! <laughs> Média cuida... filha da puta aí, ó. <laughs> Porra, quem começou. Quem cuida da minha rede social é o Dalt o que uh -huh. é o um fofo, né? Às vezes eu ganho mérito dos meus vídeos lá no Face, que é Irancheme, né, o Face. É, Como é no que é o TikTok, Iranche. Santos, Iranche. E o Instagram? É Santos SBT. Mas quem coloca os vídeos, quem edita, quem monta, grava tudo, é ele. Tá. Então o mérito é dele, não por mim, né? 90% é o Dalt. E quando eu viajava, eu viajava com o meu produtor, que é o Jorge Reis. É um senhor já, e muito sério, cara sério, sério, seríssimo. É assim, uma pessoa que me ensinou a ser artista. Porque eu nunca tive, eu nunca quis ser conhecido, sempre quis ser reconhecido. Mas eu, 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 ele me ensinou a me colocar e me valorizar. Eu nunca me valorizei. E eu dou muito valor a, a ele. Eu aprendi a ser organizado, aprendi. Me portar com o Jorge. Uhum. Eu me recordo uma vez nós fomos viajar. É um fato que eu acho muito engraçado do Jorge. Nós viajamos e paramos no grau para fazer xixi e cocô. Sim. <risos> e, <risos> e nós visitar, tínhamos E visitar quem? É, quem? Nós vai? tínhamos um no meio do Jundiaí. Jundiaí. Ele parou no é, sexta-base. Era show, seu bosta. Não, aí. Sabe que você quer Mas em cara? Rondônia, porra, não sai de lá, cara. Tá tanto. Tá aqui, pai, eu não saio de Rondônia. Imagina. quando eu falo assim pra o um circo marcar brinca. eu lá em Rondônia, não, a, o, o, o Santos já marcou com a gente aqui porque ele tem compromisso aqui. Aí, pra ver entendeu? a Rô em Rondônia. É, pra ver a Xoxô em Rondônia. Entendi. Ai, ah, que maravilha. Para isso, quero mandar um, um beijo para uh, as prim, minhas primas, a Xaxata, a Xecheta, a Xixita e a Rosaninha. <laughs> Agora, a, aí chegou lá, para de dar sinal, Marquinhos. Não, tô dando. Você é um... não tá dando. <laughs> Você quer contar com o nome? Marquita da plateia. É, pô, ele já pegou várias. Tira eu aqui, né? Ele é? só pega a mulher de 22 em 3.922. <laughs> aí, cara, aí o Jorge, o Jorge, eu parei na estrada ah. e o Jorge, nós paramos pra tomar um café ah. e nós ganhamos aquelas camisetas. Sabe camiseta Festa da Uva, festa do não sei Sim. o quê? E a camiseta Temática. dele. É, é a camiseta muito grande que deram pra ele, não tinha do número dele. E o Jorge resolveu ir lá no banheiro. Uhum. Foi no banheiro. E eu fiquei lá fora. Eu fumo, eu fiquei fumando cigarrinho. Segundo cigarro, terceiro, uma hora nada. Uma hora e meia, nada do Jorge, cara. Eu falei, cara, aconteceu alguma coisa. Ou ele infartou, né? Aconteceu alguma coisa. E o Jorge não vinha, não vinha, não vinha. Depois ele veio, chegou, atravessando o grau assim. Chegou com a camiseta molhada, tudo. Ué? Eu falei, Jorge, uma hora e meia no banheiro, cara. Pô, pensei que você tinha Que Jorge? O meu produtor, Jorge Reis. Mas você não vai com o show, para? Tá eu com não ele? tenho ido por causa do custo. Aí ele pegou. É mais <laughs> caro, Aí ele pegou e falou, cara, você não vai acreditar. Eu fui sentar pra cagar, caguei. Normal. Aí eu olhei e falei, na privada, cadê a bosta? Caguei na camiseta, cara. Aí eu falei, tá brincando, Jorge. Eu falei, caguei na camiseta. Eu falei, Jorge, pelo ah! amor de Deus. Ah, Aí eu tinha que lavar a camiseta, torcer, tirar o fedor pra poder Nossa, voltar véio. e atravessar o grau. Eu não podia atravessar sem camiseta Tudo e com fedor. Fedor do merda. E brincaram, não acredito. E cagou na camiseta. Viajar com. Que nem com, com, como viajar com o Murilo. Eu não falei, não citamos o Murilo. Murilo gosta Murilo. Murilo gosta do Murilo. Murilo do Murilo. Murilo? Que Murilo? Murilo do. Não, Murilo? Murilo o Murilo não do, do Passeio. Não, do. do, do da, como que chama? Ah. Não, do, não é do Danilo. Do Danilo? Não, nosso. Murilo. Marroto. Do Danilo eu conheço, Couto. Murilo Couto. É, o Murilo nosso. Que Murilo? Não fala eu que você é. Não sei nada. quem é Murilo. É, o Murilo, é Murilo pega. Eu muito sei no quem é dele. esse Murilo Couto. Não, o Murilo pega no pé dele. Que é artista. Mas eu vou dar o médico pro ele. Você não gosta Murilo. do Murilo. Qual é o Murilo? Não, vamos falar o que é. Ele, ele, ele é artista? É, vai tomar banho. O Murilo, você dividiu o palco com ele no show. Ele é o melhor escada que tem. Tá. Eu não sei. Que e é. você vai estar tá no palco, às vezes você vê umas bufas que eu faço. Vejo. Algumas piadas que eu conto, algumas intervenções, hum. não é mérito só meu. Você hum. tem que confessar que é verdade. Ele gosta de você. Ah, é, o. Igual é, a gosta. cobra, gosta do rato. Não, gosta. Gosta. Ah, ele é profissional. Eu não sei que mulher. É, é profissional. É Aí, é. 80% é ele que cria. Uhum. Ele vai lá, cochicha no ouvido, assim, Ai. Santos fala isso, faz aquilo, tá. tal, tal, tal. Eu vou, a bufa dá certo. Ontem eu fiz uma brincadeira. Como tem puxar saco Puta não, não, que não, pariu. Não, não é puxar saco Vamos falar o que é verdade. Tá bom. Você não gosta de assumir a verdade? Tá, tá Quer bom. levar só o médico? Mas você não gosta do Murilo? O né? Não, é tá, só. Não, eu? É. Não tenho nada contra o Murilo. Não, meu. ele é criativo. O ratinho não pode ir pra piscina, né? Aí fudeu. Ele é criativo. Não, não, não vai não. afogar você, o Murilo? Nossa, morre rápido, na hora. Vai, ah, vai, vai. É o braço direito mesmo. Uh -huh. é. Ele manda bem. Tá manda bem. É um baita de um produtor. Hum. E também tem muito talento. Pra, tem pode, o circo ó, dele, não falar. fica falando dele? muito que o Ratinho não vai te mandar embora. Não, o circo da TV. Viu? Ele uh -huh. tá na região aqui de São ele Paulo. Ele não vai te mandar é embora. É lindo o show. É lindo o show. Não, é. eu não preciso elogiar quem é. não merece. Hum. Tanto é que você não vai ouvir falar em nomes de pessoas que eu não gosto. Hoje eu, sou, hoje eu penso como se eu fosse morrer amanhã. Mas eu tenho que assumir ou morir onde fui fazer uma bufa Aí foi um vocês não podem perder esse pro, uh, programa. Hum. Um, um rapaz ele tem quatro mulheres, tinha oito, quatro foram embora, ele foi Caralho, é, lá. Caralho, ele é, mora com quatro oito é, é, mulheres. É igual você, né? Só que você não mora, você não sai trai. com a Rita não, não e, e sai não. e tem as outras fora Não, não inventa, inventa tu, não inventa. Não vem com história, eu vou bater punheta a noite, eu pego no sono, vou aguentar oito mulheres, idiota. Tá, ah, tá bom. Eu e o Azuzinho? E o Azuzinho você toma. E o Azuzinho que você vai estar é E Engraçado! Ele tava com o azulzinho na bolsa, e aquilo que quer? É. E o azulzinho na bolsa. O punheta ele dorme. Tá aí azulzinho na bolsa. Um Faz seis anos que eu não jogo as crianças no ralo, eu vou mandar. Tá. Bota não. pra brincar de escorregador. Eu, ó, <laughs> eu, pra você dizer, eu não uso nem camisinha vou... que ele pensa que é toco e dorme. Melhor. Cara, é. eu tô. Ixi, Maria, meu. Daqui a pouco o Marquito vai fazer aqui a demonstração. Vai. Daqui a pouco. Do quê? Marquito vai simular... Vai... Marquito... Oh, oh, quer é da D. Marquito tem minha música. Tem minha música que é da não, Que é dar D. Toca não, minha Marquito, música. Marquito, Marquito, Carioca. Carioca, Ceará, toca minha música. <laughs> Carioca, não toca, não. Ele tá aqui! Daqui a pouco ele vai simular é... órgãos, a carinha dele. O do orgasmo órgão, tá, tá bom. Vai, eu faço. Você Paquinha? Só uma Boa. coisa que me informa. Pra você eu não eu sei eu faço se é tudo. verdade ou Não, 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 não. Não, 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 não. não, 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 O não. sabe que é finquera. Marquei tudo. Dá duas boas Caralho, é cinto do ratinho essa porra? Ele te deu o um ratinho? Caralho. Olha <laughs> o tamanho do cinto do cara. É, não tinha boas boas de boas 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 boas. Ou não, Pabllo? Servinho. O cara pegava um figurino. dá pra pular corda. É, não, eu que sou gordo. Põe isso aqui. Caralho, Maquito. Ele pegou o dinheiro. Bora, Taia, bora. Peraí o seguinte. Olha, <laughs> só porque você que serviu em você, eu tô de presente da Maquito. Não, não. Eu... Põe aí, Maquito. Põe não, o cinto aí, Maquito. cair aí suas gastas. Depois ele me dá. Maquito gigante, Marcos. Louco, oh, caralho. caralho. Três voltas no cinto. Não, ele nem põe nas casas, não, olha Meu Deus, cara. Você ganhou esse cinto, Marquinhos. Ganhou. Ou você pegou o guarda-roupa. O, o ratinho me deu. Ganhou a obra. Aonde vai? Vai nas costas, <laughs> bicho. Marquito é maravilhoso. Eu queria saber que história é essa que você gosta. De... <laughs> é, você... Mas é o único que tem coragem, bola. O carioca, é o único que tem coragem Ai, tô, de, de, de barriga, pular né? na nossa... Na... É o único que tem coragem de pular em cima do ratinho, dar tapa no ratinho, fazer... jogar a farinha, a água, é o único. Se ah, a gente é se fizer isso. isso, acho que não volta nunca não mais. Não volta nunca e mais. E tem uma tá diferença. Falando. O ratinho chega pra mim, vamos supor, eu, eu faço algo errado. Se eu fizer algo errado, é, que já aconteceu, né? É, lógico. Eu tava no programa lá, um dia Chegou a caiu casar. a ligação... E eu tava, a gente tava fazendo um game, a ligação caiu, e o ratinho perguntou: Alô, quem está falando? Eu falei, Alô, ele, quem tá falando? Eu falei, é o Santos. E ele viu que era eu, cara. Ele tirou meu microfone, velho ficou puto, puto. Caiu a ligação, me mandou até sair do programa. Eu fui embora para casa de Santos, eu nem me troquei. Esse aqui, aí o ratinho chega, vou te dar uma bronca, você volta deprimido, cara. Você quer morrer. Volta deprimido. Dá cinco minutos, o ratinho te liga pedindo desculpa ele não pedindo eu desculpa ele já mandou até ele não não tem aquele não guarda rancor nada, não é nada. Não, não, ele é um não. fofo do caraco não. É mas se ele puta. puder dar uma porrada na hora ele dá no cara. aí ele dá uma porradinha na hora aí o Marquito já é diferente o ratinho xinga ele tu quanto é nome aí ele fala assim ratinho posso eh, anunciar meu show não sente dor esse? Não sei. não. Nada. Absolutamente dor nenhuma. Para, Marquinhos! Nada, Não, nada. porque, oh, Carioca, o seguinte, eu, é, eu penso assim, é igual a criança que, que apanha quando não vai estudar, ele toma umas pancadas do pai e depois o pai beija, começa a beijar de novo a criança. Eu sou assim. Eu acho que não tem que ter... É, que adianta, Guarda vai... Briga, marca, né? é, briga e depois vai lamber. Acho que... Acontece, é coisa que não, acontece. Não, é, não é aquele brinco. O ratinho é sensacional. É não estou puxando saco. Às vezes a gente tá passa assim, do ponto não, assim, tá? Puxando o saco, não. Tá puxando meu, eu tá já levei. Mas, o o o eu já levei bronca <laughs> do meu tio, do Raul Gil. Ô, Marquito, porra, é, cara! Já levei, já levei mesmo. Puta não. burro do cara! Que eu eu enchia enchi o saco dele com a varinha lá. No, é. lá no, é, aceito? Não aceito! Aí eu fazia aquela. Porra, ele ficava doido. Da puto. pizza, da pizza. Da pizza, eu. Ele ficava com o negócio da pizza. Porra, tu ele, achava, ele ficava doido. Mas olha é, que. Eu sou zoeira. É, quer é, eu assim é, quer, é. eu... Que... tu vale ou não vale? Mas Todo eu sou, eu sou desse é que jeito, tem não vou mudar mais. Realmente não que gosta. eu tem que vai. ser do jeito que eu sou, eu é. sou assim. Agora que porra de história é essa que você gosta de em velório? Ah, mano. velório, cara. Ah, gosta? É, é mesmo? Gosta, gosta. É de tudo velório ele tá. Pior é a pessoa que é viva, eu, é melhor em velório que o cara tá morto lá e não faz mal para ninguém. Mas você vai em velório? em velório? Aí eu vou em velório quando eu tenho meus amigos que eu conheço. <laughs> Imagina, você não conhecia? Quando eu conheço a pessoa, ah, vai, vai. Ele não... vai em qualquer Vai qualquer não, um, quando tem eu não que ir tá no Velório Chico Marquinhos, tem que pra caralho. Ah, mas se precisar, de alguém precisar que eu vou no Velório, eu vou com todo respeito, meu fã, eu vou lá, não tem problema. Ó, oh, minha avó foi tua fã, minha, minha sogra foi seu fã, eu e vou você lá. Velório, Sabe por né? que ele tem raiva de morir? Ele tava no Velório com sentado. Com respeito, eu vou. Lógico. Fui do Rolando Boldrin, fui do... do Esse ah, último... Da Gal Costa. Não conhecia. Fui daquele... Da, da, não conhecia. Que é da... Como é que é? Oh, nem conhece o cara <laughs> não, nem lembra. Não, mas o Aqui Aquele que fez lá, aquele filme, ator. aquele dia... Que, dia, que passou eu, naquele Gugu. canal. Só no... Do Gugu eu fui. Não conhecia. Eu não. só não fui do, do... Como é que chama lá? O Tremendão? O do Carlos, porque lá no Rio, eu não tinha passagem. Eu ia também. Não, Caramba, mas cara, ele tem raiva do vai em todos os artistas. Vou. Ele tava até Tem um aí que tá aí, quase. Eu vou lá. Caralho. Tá não posso ele... falar quem ele, é. <laughs> ele tá matando os caras já. Mas ele, tem um que já tá quase. Camarim, eu vou fala, lá, porque tem outro. Semana que vem tem velório pra ir. porque esse aqui tá no final da vida. Ele tava. <risos> Se <risos> ele você lá. for, eu vou pôr terra no teu buraco. Obrigado, obrigado. Eu, porque eu sou teu amigo. Se emocione. Se emocione. Se emocione. Vai tapar o buraco dele? Vou tapar o buraco dele. Terra. Ele tem raiva do Murilo. Murilo terra. Nós tava assistindo que televisão. Murilo, rapaz, que Murilo. É, ele tem que sabe nós tava assistindo televisão, aí ele apareceu no, no, ao é, vivo, é. Só que, no velório. Só que ele tava sentado. Ah, mãe. Aí ele, ele no celular. Fala se tô mentindo. Aí é, o Murilo é, falou, é. Marquito, entrou lá, você está no ar. Na hora... Ah, ele ficou triste na hora. Não foi? Toma no rabo, Outra caixão. coisa, oh, oh, oh. pode dar Está recado vivo. pra ele, se ele não estiver vendo, vou saber, porque a audiência aqui de vocês é boa. Ó, oh, eu quero resposta que eu quero dar você falou de mim, eu quero dar resposta aí para você. Direito e resposta. É, esse Boa. o Danilo Gentili falando de mim que eu negócio que eu sou urubu de, de, de velório, que eu sou arroz de é, de, de, tava de, de tava velório. Arroz de velório. Negócio seguinte, eu não gostei. Se quiser, eu vou aí. Eu vou processava. aí e vou dar as minhas respostas Tem pra que você. Ir lá no Só tô avisando e... aí, tá? Não, O Danilo falou, porque é, é uma porra. verdade, mas não mas falou que por que mal. Mas o que ele tem que ver com a minha vida? É verdade, eu também... não gosta que de velório. velório... Eu Ué. vou Ué. ver logo com que respeito. É, a gente não... Pior é, é, é o ser humano, ao vivo Ué. lá que... Tem, tem chato. gente que vai na zona. O cara, que morre é. no, o cara que morre não vai bater em mim, não vai Velhade. me sacanear, certo? É, o morto tá certo. Não, então, vai, é. não vai. Não vai mesmo, não vai mesmo. Tem toda razão. É, Ai, eu, cara, eu, eu, eu tô com barriga. é verdade. Mano. Qual é mas, o? Eu, eu, não, não, não. Mas você ele não falou conta de um mal de você. Ódio? Não, eu não li. Quer dizer que o um dia que morreu uma pessoa da tua família você não vai? Não. Ah, não vai? Vai da minha se família. Se morrer uma pessoa cara. famosa, é, eu entendi. Se é uma pessoa aqui família. do teu lado que você convive, você não vai? Cara. Que eu convivo, sim. Mas esses que morreram, você, você nunca viu. Você é amigo viu. da Gal Costa? Eu? Você nunca viu a Gal Costa? Eu fui ah, amigo. Lógico. Porra nenhuma, Marquito. Ela nem conhece, não ria. Ah, ela nem te conhece. Ah, Imagina. É lógico que é amigo é, da Gal Costa. Mas eu conheci é, ela. É ela é fã, era o Ela era fã. Ela foi. E conheci. É, é todos como que eu fui. de É verdade. você conheceu. Conheci, né? Todos que eu fui em velório, eu conheci. No, ah, eu, não é quero, amigo. eu não quero falar que eu sou, porra, o cara é, disse que ele é, é tanto tempo de televisão. Eu tenho 48 anos de televisão. Você sabe disso? Eu conheço pessoas que foram no Ratinho artistas que a produção nem sim, conhecia. Sim, isso é verdade. Porque é artista antigo, Aguinaldo ah, Timóteo, é eu conheci. Você foi? A, não, ele não deu pra ir que era no Rio de Janeiro. A, a, as irmãs que eu, Pessoal, vou, eu conheci, foi, mas vai... não conhecia agora, conhecia quando era no, no é, sucesso. Chitãozinho é choró, quando começou a carreira, eu viajava com ele no ônibus. É verdade, é verdade. Milionário Zé Rico viajava do meu lado, no, no clube do Bolinha. Você foi no velório? Não, eu, não do, do, meu, do, do, Zé do Zé Rico, Zé Rico. fui. É. Só não fui da do milionário que ainda não morreu. Ah, mas, tá. mas é lógico que eu vou. Não, meu amigo, é lógico. meu amigo. Lógico, caralho. É. Meu Deus do céu. O Marquito é foda, né? O rei do velório. Não, o rei do velório não, cara, é. Pô, vamos parar com essa putaria. Né? Não, mas é, é, é muito Pô, bom, mano, porque raro. quando a gente. É, ele está tipo, brigando com o Murilo, mas ele tem que dar o mérito ao nosso. Porque o Murilo realmente gosta dele. Finge que não gosta. Gosto. Porque... Oh. Não, você sabe que Gosto, ele, age, ele age porque ele gosta. O Murilo é o quê mesmo? que Ele é, é produtor. Ele ele é, nem é é. é sei é... é, que é Murilo. É produtor? É, eu já tô Murilo Gentili. É, Murilo Gentili. Olha minha cabeça. É o irmão do Danilo. Não, não, não. Não, o Murilo, Murilo... também é Murilo... Aqui ah, é o Danilo Gentili. Murilo Couto. É ele. Não, não é o Couto. É o nosso Murilo lá. É ele, que é o Guilherme também. É, não, mas ele, ele é fofo demais, cara. É tipo assim. É, e quando a gente vai. Nós somos muito competitivos. Quando a gente vai participar dos, do Celso Sportoli, que é outro fofo, que não tem nem o que falar. Esse também. Muito Último. que pariu, eu, Puta, adoro, atualmente de paixão. Eu fui umas quatro vezes é, no Passo é, Repasso já. Que ele, é, ele é maravilhoso. É, muito fofo, foi maravilhoso. Aí a gente é tão competitivo, quando a gente vai participar lá, eu vejo assim. Eu vou muito com o Murilo, a Milene, a Renata. É. A, a, a gente disputa mesmo pra ganhar. Disputa, sabe? faz bacanal os três. É? Por isso que é. é disputa. Como que vai fazer bacanal? se O, <laughs> o... o Faxini do você não, e o Murilo. Não, cara, a gente não trai a mulher. <laughs> o Murilo que é bi, tudo bem, mas é, é. um cara legal. Quantas <laughs> vezes você viajou com ele, né? <laughs> o cara fala bem, bem, depois é. fala que é bi. Depois, <laughs> depois dá uma arregaçada. Dá uma arregaçada é. né? O, o Marquinhos, ele é desse de viajar, já procurar as primas na hora. Não, eu não. não. Eu respeito a mulher. não não quem não é a, a, a mulher respeita... ah. a gente respeita bastante a gente não <laughs> faz nada quando viaja né Marquinhos? <laughs> Certo. <laughs> Também quem vai, vai querer alguma tá coisa com o Tem que estar tá com o rava é. do Pinto. <laughs> do Pinto. Não, não eu tô na idade dele é mais fácil fazer um miúdo que bater uma punheta Mas <laughs> ele não, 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 não tem como na nossa idade, cara. A gente pode falar o que for. Porque eu me lembro quando a gente era jovem, a gente sabe que é salgado. Eu, a a gente meu apelido era Pinto Louco quando era moleque. É, a gente... Você era Pinto Louco? Mas... Eu, era, é, a, a, eu era o apelido meu, tinha três apelidos que Eu tinha os dentes tudo fudido, estragado. Aí, é, todo encavalado, tudo fudido. Uhum. Foi bem rápido que eu vou falar. Então, ele, eu na escola, eu caí da laje perto de, de, de casa e cortei careca. Aí eu fiquei com aqueles dentes podres e eu era vesgo também. Eu era Uai, vesgo. Ah, tudo fudido. Eu era vesgo, eu era feio eu pra caralho. Eu era pior. Então. Eu era pior. era o Satanás. Deus, Aí o que aconteceu? Né? Eu ia na escola e a turma me chamava de Corcunda de Notre Dame. Ô oh, Corcunda, ô oh, Corcunda, porque eu era todo, fude... todo Aí suado. depois, depois eu mudei para Pinto Louco. Pinto aí, Louco? Pinto Louco, porque era doido na escola, não estudava, eu só, eu só desenhava. Eu sou pintor. Eu, eu sou e pintor. Bem. Eu, é, eu, é, pra... Marquita, eu sou pintor, mas é pintor. É, você sabe louco, de... ele eu faço bem. quadro, Marquita né? É então, quer dizer, eu vou fazer uma pintura para você de presente. Ele Boa. tem um quadro pequeno, mas ele é bem. Já desenhei o Santos. Então, o que acontece? Aí a professora dava bronca e os caras como eu jogava papelzinho nos caras, zoava, aí a professora, os caras gritava: "Ô professora, tira o pinto para fora! Ô professor, tira o pinto!" Pra... Aí eu ia de Bota castigo. O é. Aí mudava: "Ô professor, deixa o pinto entrar. Uh -huh. Deixa o pinto entrar na, porque eu ficava na na, na porta, na da, porta, sala porta da sala. Antigamente era é assim. Você é. ficava na porta da Quietinho. sala e não podia sair é e mesmo. os caras tirando sal da tua cara. Eu fazia muito colar, eu escrevia na, na, pra na colar, mano. eu era. Até hoje sou burro. Mas, ó, é verdade, eu não sou, eu não Nossa, estudei, você eu chegou, tive não tive estudo. Sei, mas, eu, eu, eu tive só de ser humorista, mas não. Entendeu? Mas, como é que é? Mas chegar é, é é é Você é um puto artista. Eu tenho orgulho. Porra, tá louco. Não, você é um puto artista. Mas, mas, você, mas é você, você, eu sou um cara, eu não vou Eu não sou bom em piada. Eu sou, enquanto as piadas. Mas eu. Dou muito valor quem tem muito talento. Você é, tem, o Bola tem. Sabe, é, sabe falar bem. Sabe. Cara, eu não sei imitar ninguém. Você é Eu sou, não. eu falo eu, você, eu sou povão. Falo não. errado e... Que não, se mas, foda. Mas isso não quer dizer se falar errado ou falar certo. Quer dizer que você é Na boa minha, minha opinião, não, por exemplo, acabei de ver um, um número teu aqui. Eu tava... É fora de série, não é? Encantador, no Barro de Alencar. O que coloca meus, meus negócios. É, no é Barro aqui. Então depois, se você puder, veja lá Marquito no bairro de Alencar. Cara, você é um artista brilhante mesmo. É, assim, mas é. é, ué. É Minha um número é. que é. Tem poucas pessoas que têm a capacidade de fazer. É, fazer. é Essa coisa é. meio nonsense, meio. Mas sempre o, o Ratinho fala. Eu, o eu gosto modo, de criar. Modo, né? Falar criar. menos e agir mais. Que não é muito Carioca, de carioca eu digo eu sempre. Mim, meu tio fala, o Raul Gil fala assim. Você. Viu? O, o, o meu tio fala assim. Marquito, você é um Costinha. Claro. Meu Raul fala, um Costinha. Você é a mistura do Costinha cadê esse Gonçalves. Aí ele fala assim, você é o Costinha com mistura do Charlie Chaplin. É, daí nós somos é, o mesmo. Ó, Entendeu? Ó, ó. Que cai. Que <laughs> Não, é Não. Não porque você faz, show, você faz sem... Falar, você faz o humor, você é. não precisa nem abrir o bom do Marquito falar. é não abrir a boca no show. Faz daí o de novo. Eu não abro a boca. Você fala Exatamente. Eu, só, eu não Exatamente. abro a boca, mas eu só tiro a dentadura. Mas isso é maravilhoso. É, boquinha de veludo, hein? É, boquinha de veludo. Vamos dublar. E boca fora. Faz cara, coxinha tipo, aí, vai. Dubla. Só bota, um fecha um no Marquito, tira aí. O okay. quê? Tira a dentadura. Ah, vai. Não, eu vou eu vou a fazer busca. a voz e você dubla. Tá bom? Vai lá. Não, não precisa falar nada, só dublar. A bichinha chegou. Puta que pariu. Vai todo mundo tomar o, no cu. Gente, coleguinha. Ele não é? Puta é. sua E doce. ele é casado, hein? É, é, então. é então. Aí, você aí que você vê. Agora, agora o Costinha, você de Costinha, tendo. Or... Não faz isso. Orga. <laughs> Magita, tá, tá tudo, molho. eu tenho que limpar, cara. Agora. Vai lá, vai lá. Agora, agora, agora. Não, só, só dublar. Agora. Vamos pro orgasmo. Ai, ai. Ai. Ai, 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 ai. é muito bom, cara Não, mas eu, é muito porque, bom porque na nossa idade, quando a gente sabe que é salgado que quando a gente era jovem, ia bater uma vinha parar na boca, né, vinha, né? Vinha. você ficava deitado aquilo vinha na boca, na cara da gente Hoje é igual o Zé Gotinha, né, cara? <laughs> Cai como o Zé Gotinha. Hoje eu não tenho mais ele. Não. Na é, nossa idade, cara. Não tem mais aquela força, né? Meu não. Deus do céu, cara. faz assim. Desculpa a <laughs> pergunta. São quantos anos? 62. 70 não, tá louco? 60, ele falou. Pô, nossa, ele, tá 62. Quem me dera esse tempo? Ele tem 62. Eu também, 62. 62. 62. 62. Né, então. 62 incrível. Nasci né? dia 26 de março. 26 nossa, de março. Estava vareando. 60. Né, cara? Você é, é paulistano? Paulistano. Eu sou mineiro, de Uberaba. Você é de Uberaba? Uberaba, nasci pequenininho. Oh, deixa aí, eu mandar tia. um abraço pro tio aí. Obrigado, tio, meu amigo. Eu é a propagandinha, mas é meu amigo. Quem é o, o tio? Açaí fruta brasileira. Logo, logo ah, acho boa, que vai, vai vir com vocês aí, se Deus quiser. Boa, Aguarde. Boa, ó, açaí Marquinhos. fruta brasileira. Você vai adorar. É o nome do comercial. Você vai adorar açaí é. fruta brasileira. Não tem o teu açaí melhor. E ele vai. Quero que ele venha aqui fazer a propaganda de vocês. Eu vou fazer boa, um casinho tá. aqui. Mais tio! Faça. Um beijo pra eu, você eu aí, vou, a faça, a faça, Priscila. Eu fiquei ó, horas e horas na estrada. É ela... Marquita, ó. Fiquei horas e horas. Chegou mais um, muitas horas aí. na estrada. O nosso pegar é, o é ah, é? que é o, é o Puxa saco, aí pela... É o Puxa saco, assim. é. Eu fui lá pra Rondônia <laughs> com o Garcês, que é o um grande parceiro. Ele foi parceiro. pra Rondônia, ó. O, João, Rondônia, o João é. da gráfica futura lá de cerejeira. Me, ele sempre me apoia, dá todo o material pra nós. E olha, eu tenho uma coisa. Não, eu vou. Eu vou... Outra coisa que eu fiquei sabendo, o okay. carioca, o, o bota. ele, parar. quando vai, a mina vai pro hotel, primeira coisa que ele faz, ó, por favor, deixa o seu celular na portaria. Mentira. Você entendeu, né? Ah, pra, ah, pra mim, ela não filmar ele. Entendi, porque, ó, ó. o artista porra, o músico, se você quer músico, safado, ah. vagabundo, é. Chega e leva a mulher pro hotel e fala é não é, tem leva que celular. o celular na portaria. E na portaria para Eu nunca não... comi outras mulheres, sempre as mesmas. <risos> <risos> eu são sempre é, são cara. sempre as mesmas, hein. É. Ah, eu queria a W Vidal de Rondônia, que tem uma, que tá abrindo boa, uma boa. fábrica. Em Rondônia, para 800 funcionários. Que esse beleza, ano. hein? O cara vai dar emprego pra caramba que lá. Que beleza. Para a é mãe dos filhos também? Cara, também, também. também. É, não, ele é muito fofo. <laughs> o o Cláudio é transportador ele É meu amigo. E eu tô com o Salada Cast junto com o Pedro Bexiga. E o uh, Salada Cast deus, eu, não, eu nunca tive pretensão nenhuma de fazer podcast, porque eu sou uma bosta eu também pra, não pra é. perguntar, pra, enfim. Não é, pode. o talento estão... que você Boa, tem. Obrigado, oh, Tá arrebentando. Eu, eu falo, estou assim, vendo. Eu, tô, eu mal consigo Boa, imitar Marquita. o Santos. Às vezes, estou fazendo o Santos. O meu produtor dá sinal para mim. Você esqueceu a voz do que Santos. Fazendo, é? Eu faço eu Fazia o Gugu quando eu era vivo. O Gugu era vivo, eu fazia ele. Porque eu imitava o imitador. Aham. Uhum. Sabe, eu copiava, o Robson, bailarino, Sim. ele me ensinou a fazer o Gugu. Ele, ô, puto triste. Aí eu imitava <laughs> ele. Aí, como eu sou parecido com o Gugu, sem isso aqui, uh -huh. eu punha a peruquinha e passava, né? Passava. Mas como imitador, é o Gugu. O Gugu. <laughs> Enquanto ele lembra, lembro, ninguém, deixa eu te falar, ninguém, o carioca. Pois não. Por favor, eu, eu, eu sou seu fã. Deixa eu te falar. Agora, Porra, eu não qual eu, isso. Posso eu perguntar um negócio pra você? Por favor, pode, Marquito, lógico. Qual é o personagem. Eu vou falar, eu, professor. Que você mais gosta de fazer no teu show? No é meu uma show? pergunta, é no teu show. Qual o personagem que te. Cara, quando você faz o um show. Peraí, não, não é pra falar. Qual o personagem. <laughs> peraí, Fica pô. quieto, caralho. Qual o personagem que você gosta mais? Eu Boris, tenho... Boris. Eu, o meu personagem é a malaguinha, que eu engole o microfone. Eu, eu te imitava em... fazendo o Boris. Fala sabia? aí, qual é o personagem que você mais o povo gosta e você gosta? Eu, assim, no Que eu show... quero que você imita aí também. Ah, dá uma agora... É, mas qual o, o, o que você Pai. mais gosta? Faz, faz eu queria saber qual que você mais gosta não no show assim o, a parte musical o que eu mais gosto muito. eu não vou te falar que eu gosto que você faz depois você mas fala. depois eu falo boa fala então o que eu gosto no show acho que funciona bastante o Lulu Santos funciona muito no Sério? show faz, no faz, show faz. no show funciona tá. assim agora, pro show é, é muito legal tem uma agora parte, eu tem uma parte musical é o que você parte. gosta é. eu não acho que eu percebo tá. que funciona melhor né? Que, né? que você gosta também o que eu, eu também, gosto mas... e que o povo, eu acho que ri muito da sua cara, porque você faz o trejeito, chama-se Boris. Tá bom. É, faz cara, o, Boris, o Boris? Não, é você Boris faz a cara. Escola, do Boris. Martido. Que é, fala, fala, não, Martido, é, faz. é muito. É muito. A, eu botei você, o você faz a, sabia, né? Como você um parece. Melhor. Não, eu estava fazendo meu podcast e ah, é? eu falei, é. É, falei muito de você. Que Obrigado. Se eu tivesse 10% desse teu talento... Não, cara, vai tomar no um cu. Eu Não, também. Cara, eu, sabe eu fosse, uma pessoa que eu admiro se no eu fosse, SBT? Eu sou cômico Como carro carro humorista. Na verdade. É, e e, e eu, toda vez eu eu, quando eu, eu... eu acho, quando ele, ele, ele tá com a, com a Eliana, a Narcisa, cara. Para mim... Ah, o Tiago. O, o Thiago, Thiago é muito quando... bom. Lembra não. do Thiago da plateia? Não, vai tomar um pouco, o Thiago, bom pra caralho, bom Cara, pra caralho. É, não dá pra dividir espaço com ele. Eu não consigo trabalhar. É natural, tô... né? Cara, ele é fora de série. É. Eu dou risada do começo ao fim, eu esqueço o personagem e não consigo trabalhar então eu já falei ele onde você conta, for não. eu não vou ele manda muito bem ele não manda é o melhor que eu já vi para entretenimento agora, não existe cara agora é. eu estou falando da minha admiração não sei se gostam de mim a mesma coisa claro você independe Indiferente vamos. se você gosta ou não mas o que esse talento que você tem tanto há uns três podcast atrás meu eu falei muito de é. você obrigado não tenho essa a, eu não sei como consegue pensar igual o Robson bailarino o, eu, Mudar de personagem, tão o rápido. Robson, né? tem que trazer é. o Robson. É, tem como que ele trazer, isso. trazer. Você é foda também. Eu também não sei. Porque você nem... imita mais gente que eu. Mas o carioca, né? Na... faz o Gugu. É. O carioca eu na fazenda. Nem, nem isso. isso. Eu nem, nem isso. isso. Santos, o carioca na fazenda, você tava. Muito não sei obrigado. se ainda tava. Tá, não, não é é Agora certo. faz o Boris Casoy pra mim. Só que eu vou fazer a voz e você vai fazer a cara. Então Puta vai lá. Puta que pariu, você quer me fuder, né? Vai, vai, De novo. Já lavei duas vezes essa ditadura. Vai, vai lá, vai. Ali pra câmera. Boa, Boa noite. Boa, Boa noite. noite. É muito bom. É foda. É, só é muito, muito foda. bom. Marquito, é. eu estou falando sério, cara. É. Quando eu era muito moleque, eu ficava assistindo. Você fazia um, um... o Maravilha, cara. Eu assistia ele, irmão. Eu foda, assistia cara. ele, achava era que falava, Bom pra caralho. Cara, é porque é uma coisa, coisa lúdica, né? Não, não, é, não, é, não tem inocente, igual. Inocente. É é eu, eu já derrubei cara. o barro de elencar um dia. Não, não tem igual. Ele ficava, ele ficava assim. Você foi no velório dele? Não, ele ficava assim, ó. Não sei Sim, se ele. Com certeza fazer. foi. Ele ficava assim no queijo no queixinho, assim, ó. O barro de elencar. Ele ficava assim. Aqui ele ficava aquele saquinho aqui do lado. Sei. Ele ficava assim no queixinho, porque ele era baixinho. Aí ele ficava no queijinho. queijinho. Aí ele, vem aí, o homem que não tem mosquito, segure-se nas cadeiras, não diga em besteira, barquito. Aí ele, eu falei, foi um dos primeiros programas que eu fiz. Nossa. Que eu, cara. né? Mas como é que você bolava esses números? Você bolou exatamente para Nossa, a televisão ou você já fazia muito na rua? Não, cara? Eu, eu, eu todos os números meus eu monto. Eu faço, por exemplo, eu pego a música e de Deixa ela com a ficar engraçada. Que nem o DNA. Ó, tem uma história que o cara. O DNA é, é top. O cara é pizzaiolo. Aí eu arrumo uma música de pizzaiolo e vou de pizzaiolo. Mas sabe Vem qual é. é o talento? O, o que, que ele chega a ser tão bom? Artistas que fazem, essas transformistas que fazem show em boate, é. É, muita gente faz show em boate, o foco não é o artista. O cara, imagina, o cara. É uma escola, né? Porque ele tem que ir lá e tem que chamar a atenção do cara que tá com a gostosa no, no colo. Tem. Então, estou de Tem imaginar. toda razão. Não é. é fácil. De madrugada. Na boate. Na boate. É, mas eu fazia muito então, de sacanagem. É eu tinha um corcunda é, não, eu que eu ainda bem, tenho em casa guardar, que eu tenho tudo, que eu, as coisas que eu usava no boate, que é o corcunda, o dá, que é dada dá, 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 dá. aí eu é, fazia o corcunda. <laughs> eu tirava um sarampo pra fora e espirrava na cara dos caras. Aliás, eu espirrei na cara do ratinho quando ele tava lá. Ai, lá caralho. no show. Então, é um personagem que eu criei, que era o Dada E toda <laughs> noite tinha que fazer, porque tinha um imbecil que pedia, pedia pra mim fazer. E antigamente, os caras, eu fazia o show de sacanagem. E, os, e eu fazia também a José de Camargo, que era sucesso. Aí eu fazia... Ai, ai, ai. Atirava um sarola, um, um, um pênis. Ai, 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 ai. Esse amor. Esse amor é bom demais. Eu fazia um japonês. Kung Fu. Eu não sei se é de vocês, amor. Kung Fu. É, Paceleiro. É, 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 como é que... Carcinha! Vocês que gravaram essa música? Não, não. Huguibu, como é? Carcinha! Aí é. eu fazia um, um japonês com, uma, com a... Com Aí eu mostrava que fazia. E tudo era o um cômico, mas uhum. na sacanagem. E o povo lá, antigamente, os caras jogavam dinheiro. Dólar, jogavam dinheiro pra é. você... Ah, eu quero que você faça o house seja. Aí eu ia me trocar de, e o cara jogava dólar pra mim. É então ganhava tanto, né? dinheiro. Oh, oh, Antigamente você ganhava dinheiro, hoje não. Hoje, você, para fazer show, pega chuva, pega. Hoje, hoje tá. tá. Mais complicado. O pessoal não tem condições de. Você vê que shows hoje é. tá difícil você levar público. Você tá Porque fazendo o povo mais... não tem dinheiro nem desculpar, comer, quanto mais show. Tá fazendo então, mais show. Então, mas cinco, a gente Marquinhos? faz show é. com preço barato. Aliás, eu vou estar lá no é, tá fazendo mais em Em Minas Gerais, Circo. É, mas o, o... eu faço preço barato, porque o ratinho, não que eu quero falar que o ratinho é classe A, mas ele é povão. Uhum. E outra coisa, o cara que. Eu, eu vou contar, tem uma raiva, é uma coisa. Um milionário, quando você conhece o Rick. Quer tirar foto, porque eles pagam a pau. Ele uhum, tira foto. O cara é milionário fala assim, ah, eu não assisto o ratinho, ah, dá, mas tá eu bom. já vi você. Tá bom. Isso é a. Olha, vai pra puta que pareça. Tá é, não existe. O Ratinho é classe A, classe B e classe C. Isso não existe. Mas, fazer show mas em ele circo? é povão. Tá é, aí, ó. E lota é. Circo Santos, eu, Graças. Lá, a Deus. Lá Rondônia, eu vou muito pra Rondônia. Né? E você não precisa Gacete. fazer circo também. Eu não faço muito Circo. Eu te adoro, bicho. Se o poder aquisitivo é bom, a, a renda Meu per amigo. capita é boa, né? Então você pode cobrar <laughs> 50, 40, enfim, tem condições. Circo não dá para cobrar mais que isso. Uhum. Mas lota para a região, porque é, é, eles têm um carinho muito grande pelo SBT. Isso é muito bom para nós. É. Aí tem o apoio das Rádio Massa, que é a Rádio do, do, Ratinho, do Ratinho tá em toda a região. Cara, o Ratinho sempre me ajudou a saber no show. Jogou, Cara, não, rádio não, Massa em Brasília Você chegou na Massa, pediu... Não precisa nem pedir. Ele sabe que você tá lá e eles já divulgam. É impressionante, é né? É foda de série. Você já foi dar entrevista na Massa. sei, mas vou, onde eu sempre vou, vou sempre tem bom. Rádio Massa, eu região divulga. mídia. A turma do Ratinho Meu tá realmente... É só as não as me horas. leva eu para o programa. Tá? Eu tô, é, só eu que tô descanteio. É uma empresa de comunicação... Só eu que tô descantei. É uma empresa de comunicação de um artista. Então... É, é mais ele, fácil, ele ele pra gente. Joga essa aqui que tá já... E, ó, e, ó, já joga essa aqui já é essa da Google duas, de cu da já da do... Do, é, do... E do teatro, por exemplo, é. eu não, não sei fazer stand-up, eu não faço stand Eu também, eu não sei Eu faço, como eu venho de teatro, eu faço oito personagens, troco de roupa, faço brincadeiras, e show, e game, porque eu sou péssimo em stand-up, né? assim, não sei chegar lá na frente e ficar só contando piada, sou uma bosta nisso, realmente eu, eu assumo. Então eu fui transformando. Eu conto uma piadinha uhum. ou outra. As que não dá pra contar no ratinho, que às vezes. É. Né? Mais pesado um pouquinho? É, às vezes nem é pesado se eu. É, tinha eu... que ficar. Não. <laughs> não, eu contei a do super-herói. E... Como é que era a do super-herói? Um, uh, o... Barulhês. É do... Ah, do Superman. Foi do Superman. Tem então, um barulhinho. Ô, Zac, tem alguma coisa aberta aí, meu. É. é. É um barulhinho. Acho que já foi. Não fechou, fechou. É o seu. Já não é o é. meu, não. Aí tem coisa no programa que você às vezes não pode falar porque o nosso nosso devido ao nosso horário tem muita sim, família sim. assistindo e, a, e eu fico feliz que o meu personagem cativa tanto adulto e criança. Isso tem toda a, infantil, tem eu toda a razão. No show infantil eu eu evito de falar bobagem, claro. E no adulto eu dou uma hoje uma eu uso, é, mas uso mais metáfora na realidade, eu não exagero tanto mais como antigamente, mas eu tomo mais cuidado, tenho um pé mais no freio assim Boa. porque vai criança também. Criança é. que eu digo com 14 anos, não sim, sei se chamar de criança, mas... Adolescente. É, adolescente, né? mas é... Mas o Santos, eu não quero falar mal do, do outro lado de criança, mas você é um, um artista para adulto, eu acho. Ah, você é muito para adulto, porque você fala... Muita sacanagem. O rato eu vai falo. que você fala ah, do sacanagem. No programa, sim. E no show sim. É, é você no show eu, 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 esse fazendo show em teatro é foda. Ninguém segura. Esse aqui fazendo show em teatro eu gosto é muito foda. de teatro. É muito, é uma, muito, é muito bom. Porque eu venho de teatro na época da Nidia Alícia. Comecei lá Exatamente. na cultura com o Daniel Azulay. Então, eu amo o Daniel Daniel em pouco. Vocês não acham que não tinha nascido? Eu tinha, nascido? tinha lógico. Eu, eu tinha disco do Daniel oh, Azulay. Porra, eu tô vendo do Laby claro. Eu vi ele desenhando. Eu, eu vejo de em 75, eu sou velho. Você meia... trabalhou com o Daniel Azulay eu sou de Sim, na, te... aí, na TV Cultura, daí fui fazer. Na TVE. Na é. É, TVE, é. daí fiz TV Cultura Gente Jovem, era a TVE. É. Aí fui. Mas você trabalhar... gravava no Rio? Fui fazer. com... Mas você fazia o quê? Os bonecos? O que você fazia? fazia? Criava brinquedinho. É reciclado. Tá. Sabe quando faz... Cabo ah, você um preparava e ca... ensinava é. ele para ele exibir no ar. Na verdade, não era... Era mais um produtor, né? Ficava na retaguarda. O criador, o criador. É. Aí ajudava também a criar. Depois fui criar no Recordando com o Santos. Fiquei três anos em Portugal fazendo um tipo arte-ataque. Tá, arte-ataque, tá. Aí na cultura eu trabalhei com a Nidia Lícia Me fiz teatro com ela em 75, 76, 77. Foi quando eu nasci, em 76. É. Entendi. Por isso aí, que veio tua paixão, cara. Eu fiz no super Jumbinho. Também trabalhei com a escolinha do Fofão. Fazia com um aluno do Fofão. Caralho, escolinha Eu do Fofão. Eu não me lembro se pô. era OM, CNT. Ah, nem lembro mais. Mas mudou, ia mudando o nome as emissoras, enfim. Mas na época acho que era a CNT. Que é a rede OM Brasil. É, OM. Eu não sei. É. Fiquei tanto tempo, fui mudando de nome. Enfim. É. E na nossa época, me lembro que na TVE, tudo era, era tractana. Você pegava uma uma coisa, escrevia mapping, aí eu fazia arte mapping, aí na letra do mapping nós fazíamos um furinho com um alfinete atrás, hum. aí vinha com a lâmpada atrás e dava o brilho mapping. Olha aquilo como, cara, como se fosse assim se fazia como arte, se como fosse tal. fibra ótica, era é. aquelas né, pontinhas de fibra cara, ótica. Era assim que se fazia. Que legal, cara. Era a gente pegava na coisa para acontecer, sabe? preparava as coisas lá para fazer a ficha técnica é. uma lâmina então era gostoso trabalhar nos bastidores a gente tinha que fazer acontecer porque não existia computador não existia tinha nada, nada disso. É. era manual era né? trabalho manual exatamente aí montava uma tractana da arte do programa virando aí pegava a câmera e ficava filmando oh. aqui girando dentro de, um, de uma redonda. que louco para fazer aquilo se movimentar né com araminho fio de nylon era louco o Carioca, quantos anos você tem? Eu tô com 46. Não, fala sério. 46. E tô destruído, o... cinco, né? 5, Ah, tá. O, de novo pra o Carioca caramba. não é do tempo da, que a gente assistia... Eu, meu pai saudoso, jogador de bola do Palmeiras. Aí sim, Foi o craque do Palmeiras. Marquinhos é, da Assunção. Meu pai usava né? uma toquinha, era, o apelido dele era Liminha. Usava uma toquinha assim. Disse que ele, ele tava com a bola na... na na foto do, do Mundial 51, que o povo fala que não teve Mundial 51, mas eu Sei, vi lá. Em da turma. Mas tudo bem. Aí, lembra que nós assistíamos a, a, a televisão, você não é dessa época, que... Com a o, lâmina. Com uma lâmina de três cores. Três cores. Pra gente pra assistir colorido, e colorido. Você é lembra, então? Lembro. Nossa, ele não então para, eu tô lembrando dessa Como ele não, tava nada, falando de coisa nada. antiga. A, a gente assistia televisão... Colorida assim, ó. Eu vi aquele e, da Record, já... Sala especial, ó, saindo. E quando meu pai colocava... o sovaco, era quatro punhetas. Meu pai colocava slide, aquele rodável, slide aqui. Bicho, eu peguei tudo nessa época. Eu me acho que eu peguei época de prova O carioca eu acho que não pegou essa época. Não, você pegou a época. Fazia, lembra? que sim. Ô bola, ele não pegou época de pinhão, bolinha de gude, trocar figurinha. Sabe, okay. trocar figurinhas <laughs> Não, vamos eu te dou eu te dou a que você faz eu te dou aqui sempre de cima lembra daquela porrinha claro porrinha lembra da eu lembro a gente do lá no eu rio. lembro do é porrinha eu lembro do Daquele álbum de figurinha que você tinha que completar a Chibre e trocar. E trocar. E ganhei... a bicicleta? Eu ganhei. Isso, eu mesmo, eu ganhei eu um cabi, um, faltava o cabinho do violão, eu ganhei o um violão. Só lembra que você não precisava eu levar. Que eu um dos álbuns Se... mais legais que eu colecionei que. É uma Chapinha de Ouro. Ah, Nossa. Eram umas chapinhas de metal que você colava. Ah, é? Puta que pariu, bicho. Não. É mesmo. Não não é é é sacanagem, mesmo. era a revistinha desenhada, lembra? É. Era, era desenhada. Pô, eu sou na época de coquetel. É mais oh. novo, mais novo. Não, Ó, não. que eu me lembro, sim, logicamente não no tempo de vocês, mas não. do tempo. Bilboquet. boquê. Bola, bola de gude. Saquinho, de... saquinho aquele que, que jogava aí, empurrava. Eu pego. adorava essa. É, é. Pião, não, eu adorava pião. o taco de jogar. Eu a de na rua. Taco, e taco Bola. Derrubar, e correr atrás. Derrubar o negócio, é. é. Eu jogava na rua aquilo, de casa. Aquilo era, aquilo era muito jogava, bom, né? Isso na minha rua te fazia muito carrinho, muito carrinho de rolimã. A gente fazia é. os carrinhos é, de ouro. Né? Eu só não gostava de uma aspirando. brincadeira. Uau. Filha da puta, que uma brincadeira que eu não conseguia beijar ninguém. Pô, beijo, abraço, abraço beijo, perdi mão. A... Aquilo eu não beijava. Nossa, a eu me lembro, não beijava eu. Quando era garoto... Aí eu me ah, fodia. Beijo, beijo aí abraço, aí na hora do mão. Beijo, na hora do beijo, <laughs> você quer isso? E eu beijo. Aí quando ela olhava que era <laughs> eu... Jesus eu. amado. Aí fudeu. É, é o salada vista, que... Pera, uva, maçã, salada é da mista, mista. Que era ou... beijo, abraço, é. perdi mão. Eu ia na praia, eu mijava assim com eu escrevia meu nome. Hoje é Embraile, cai as gotas. Mas, você, ó... Se não lembrar... Bom, é, carioca, a gente o hoje tempo, é tudo o celular, bom. é tudo computador, não tinha nada disso. Não Mas tinha. a gente era... A Porra. gente vivia mais sem dinheiro Receber e carta. brincava mais. Hoje não, hoje era é mais, tudo... Era mais fácil, Hoje né? você gasta pra você brincar. Eu posso tirar o Santos? Posso tirar pode tirar o Santos? Pode? pode, Deixa eu dar um é recado aqui, rápido. Pode Vamos lá. O Santos, vai. É o seguinte, ó. Natal tá chegando, comprar o seu presente pra sua família. De um jeito fácil, prático, rápido. Prático, exatamente. A pergunta é que fica para você, Bola. Baixa o okay, app agora do Digio. Pede o azulzinho. Pede o azulzinho aí agora. Já agora, baixa, já, já abre a sua já, conta. Já. E você pode aí pegar o seu cartão de crédito Digio. É, facilitar a tua vida. A vida já anda tão complicada um hum? monte de coisa. Pô, vamos facilitar, cara. É e isso o aí. O Digio tá aí pra isso. Cara, abra sua conta no Digio e perceba que maravilhoso é. O quão maravilhoso você é... Você faz tudo aqui, ó. Exatamente. Tudo. Prático, seguro, rápido, fácil. A pergunta, quanto é a, a taxa, a tarifa da conta? Zero, carica. Quanto é o, a, a anuidade do cartão, do cartão de caneta, Zero. Então, meu amigo, você tá não gasta um tostão. Detalhe, bola. Agora é. no Natal, você quer comprar aquele presente bacana. Ah, Para quem esperar, se eu posso antecipar... Cara? Aí, ó. Antecipe o saque-aniversário ah. FGTS. Com para disponibil... aquele presente bacana. Isso aí. Para os teus filhos, para tua esposa. É isso pra aí. a família. Você antecipa, cara, antecipa. Você pode antecipar Valeu. até... É que o Marquito tá morrendo. Peraí. Engasguei. O <laughs> Marquito engasga. Você fala que é um negócio fácil, tu turma até engasga, meu amigo. Exatamente. DJ é foda, cara. É isso aí. Então você pode antecipar até sete anos do seu saque aniversário do FGTS. Ai, que é de dinheiro disponível na sua conta e até o dia útil, aproveite essa conta. Cara, eu tô adorando. É muito legal. E aí você vai comprar. Você vai usando o cartão de crédito, certo? Certo. Você tem cashback. Olha que legal. Uma parte do dinheiro que você gasta volta para você. Olha que maravilha. É legal demais. Não cara. é legal demais? É legal demais. Você pode abater da fatura, você pode botar na tua conta, você faz o que você Beleza. quiser com o cashback. Tem site parceiro com um monte de presente, com descontos incríveis. Então? Então você não pode marcar bobeira, cara. É isso. Marca bobeira, não. É Se isso aí. Se não quer, encontra na tela, pede o azulzinho... E vá ser feliz com o Dígio, meu amigo. Aproveite, corre aí, já pega oh. aí o seu saque aniversário, porque não vai comprometer a sua renda mensal, porque o dinheiro já é seu. Tá aqui. Banco Dígio, o banco digital mais descomplicado. Aproveite. baixa aí o QR Code, baixa o app, abra sua conta, pega logo o seu cartão de crédito. Descomplica anuidade, a sua maravilha. vida, meu amigo. Você vai adorar curtir pixzinho, coisa. Ah, tudo, rápida, tudo, prático, tudo que você fácil. quiser. Moderno, assim que você pegar o cartão, já compra o boneco do Marquinhos. Ponta aí, dica boa. Aonde é. compra o boneco do é, Marquinhos? É só ligar 011 99638 3468, você vai ter o bonequinho autografado e só vai pagar o frete e o valor do Pode boneco. Parte. Segura com a caneta. Entendeu? Fica em pé. 011 99638 Ah, mas não pegou o número? Entra vai. no Instagram, Marquita SBT Oficial. Marquita SBT Oficial. E o Márcio vai atender você lá também. O Márcio é nosso... Aí, já é. usa o cartão azulzinho é. pra já comprar o Já compra o Marquita, Marquitinho. Que, tá com... Marquitinho. que cor que é a blusinha? Usa do... o cartão azulzinho o que é o pra comprar. Que cor, Custa mas, 100, que cor um... 100 reais. Que cor que é? 100 que cor que é? E... Custa 100 reais e mais o frete da onde eu tenho que mandar pra você o boneco. Boa, boa. Tá? Boa, boa, boa. Tá legal? mandou do mar... bem. Oi, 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 Agora agora, agora. quer saber o seguinte, é isso aí. você tá cantando uma música lá fora. Ah, quer não, não dar dê. Não pede, não. Vai, Vai, quer dar dê. esconde muito <laughs> ele não, eu carioca. Eu vou carioca. na, na sua irmão. Ele tá proibido aí, de ele cantar carinho. no programa, é. tá proibido. Aí. O Matinho não quer que ele cante. Por que você está proibido? Ele não quer que eu canto não, o quê? Verdade. Quer é. dar dê. Toca a aí, a só quer dar dê. Vamos quer dar dê. Toca aí só a primeira. Toca aí 10 segundos? Não, não pode tocar vai a música, vai cair live. a live. Bota o link música da música. tão boa, bota como o link. Como vai derrubar a live? É, vai cair derruba cair, música... Subi. Não, mas olha só, como é que é o nome da música? Aí eu posso cantar. Pode cantar, pode. O não comentário pode que você está dando, muito beijos e abraços, está muito feliz. Até te viro curtindo numa balada, fazendo o que sempre quis. Fiquei cabreiro, até liguei a minha antena para filmar alguma cena e saber qual é que é. De repente eu descubro um gavião metido a Ricardão, epa, que quer pegar minha mulher. Quer dar de, quer dar de, quer dar de, de sim, <laughs> quer dar de, quer dar de, quer dar de, mas não se esqueça de mim. Quer dar de, quer dar de, quer dar de, de sim, quer dar de, quer dar de, quer dar de, de, mas não se esqueça de mim. Quer dar mas não se esqueça de mim. Quer dar de. É inaudito. É inaudito. Um, um ele, ele já gravou a voz. Ratinho ah, proibiu. Proibiu. Cara. Ele já gravou. Quer dar D, quer dade. Do nada. Quer dar D, mas não esqueça de tá mim. O Rodinho está apresentando o, o Boteco. Falar nisso, cada dia de, de segunda a sexta, o nosso programa começa às 10h35. Hoje é bexigão. É um dia diferente o do outro. Nós temos também o Boteco. Tá. E no boteco, às vezes ele vai falar aqui: ah, eu quero, eu quero, agora eu tô aqui com, vamos supor, Maria Alcina. E ele grita de lá: quer dar a Dê. Maria Alcina vai cantar: quer dar de Dê. Aí eu tô aqui com o Daniel que vai cantar: quer dar de O Ratinho fica no estado, cara. ah Mas eu vejo que ele não fica feliz. Duas é. coisas, três, às vezes. Uma coisa que ele não gosta que eu vá fazer: ele vai se despedir dos artistas, né? Ele vai se despedir <laughs> e eu dou a mão também. Entendi. E sem querer, ele dá a mão. Se cara, é ele perceber. É, isso é como se ele tivesse... Aí ele fala, você não fez mostra, nada, tá sai daqui. E ele é. odeia isso. Aí ele fala, cara. por que, que você cara, veio? Ele tá muito bravo, cara. E aí a mulher, ele fica, <laughs> não tem a mão pra ele. Às vezes eu vou quando eu vejo Mas que... faz isso, é muito bom, é, tem que fazer. fazer não né? pode ser segunda, né? Não. Não, segunda ele vem cheio de problema. Segunda, se ele é tiver pior. armado, ele puxa a gente e tá no palco. É. Mas de terça pra... Da, da, da. E às vezes eu arrisco na segunda-feira, eu vou dar a mão pra ele assim e ele sem querer dar não você fica muito bravo, cara, muito eu vou bravo. dizer uma coisa para você muito fera. o que segura muito muita gente que é. assiste a a poderosa lá é a novela que a novela toda toda noite é um caso diferente perfeito tá então deixa eu te falar eu acho que o ratinho eu na minha opinião se for muita falação muito ele não é, ele mesmo sabe que a gente quer que a gente brinca, porque é o a povo zoeira, que está em casa é. já está com o saco cheio do patrão cê falando. Você tem, tem toda a razão. O, o cara trabalhando suado chega em casa ele quer jantar sentado no sofá, ele quer rir do Marquito, ele quer rir do Santos, ele quer rir da pavola Então é, é, o, o programa tem que ser humor, humor, metade tem que ser humor. Eu, eu sou te, da sua opinião, senão eu concordo acho que com você. tem programa aí. Que eu não quero citar, eu vou falar, Rede é, é, TV e Band, eu vou falar. Ó, tem programa aí, que, tem cara que quer, que quer ser artista e não é artista, não tem graça. Então eu vou falar uma coisa: tem que pôr humor que o povo gosta da coisa boa. O pânico Outro era o um estouro, o pânico é, tinha uma sacanagem, que ia você bem chegou era. a ficar pelado, a Ixi, outra. Tem, mano, o, claro, o Carioca claro, Então, era o um programa que você não conseguia ficar parado. É. é, é. isso que o povo quer, não, esse negócio, mas, de... a... esse negócio de, olha, é. E você não sei o quê, conversa, entrevista, ninguém aguenta mais. Você tá dizendo contra eu, nós mesmo aqui hoje. Não, não! Eu tô falando, não, depende. Nossa, aqui é nossa é zoeira. Entrevista, você. Nós estamos zoando, brincando, contando a nossa vida. Claro. Eu tô falando entrevista de conversa mas séria, que não mas tem. É. Não, mas o Danilo não, não tem entrevista, uhum. mas tem humor. Claro. Tem brincadeira mas dele, zoado, tirado. Existem programas. É, não, fala -se eu assim, Não, Você consegue fazer um programa sério? Não, eu, eu, eu digo, não consigo. Eu não gosto de ser apresentador. Eu não gosto. Meu sonho é sempre foi fazer algo infantil. Estou produzindo 16 episódios de desenho animado. Eu ah, tenho uma produtora legal. de desenho infantil. Como vai chamar? desenho, a, a Arte Sena. É uma produtora que só faz desenho animado para colocar junto com o Infantil do Santos na rede social, porque uhum. hoje não dá mais para pôr nas emissoras, porque não pode vender, induzir a criança a Publi. É, a comprar a Publi. Brinc... É, exato. Mas pode induzir ela a ela aí no banheiro. Como é, se enfim. induz outras Calma. coisas no TikTok, né? É, pode induzir, é. mudar. pode, é. né, pode. É Ver o TikTok, assiste. É. E vender brinquedo até... não até até o chão, pode. Agora, é. cuidaria à vontade é. aí. É. Ah, é. pode, ah, boa, né? pode colocar pode. um shortinho é. com camisetinha. <laughs> isso. É. Pode induzir é. dançar, a, dançar a escolher dançar de quatro, fazer. fazer. É. aí beleza. sexo pode, mas não é uma... É a hipocrisia do caralho esse país, viu? Aliás, eu nunca gostei de comentar, como eu tirei o Santos, eu vou comentar, eu acho... É, pode falar o que quiser de mim, não me importo absolutamente nada. Aliás, o rei te quero agradecer, porque quando vocês entram para reclamar, que são poucos, devia ter mais, quando entra para reclamar na rede social, é bom porque monetiza para gente. Quando a pessoa não tem conteúdo. Mas aí eles para pra reclamar. Muitos entram pra reclamar, pra ser notado, né? Quer cafezinho? Eu, toma, quer eu, cafezinho? eu tomo cafezinho. Eu aceito. Três um de cafezinho aqui. Como mas é o nome é... dessa senhora? Andréia. Se é a senhora. Dona... É avó. A avó? Não, a vó? não é a vó. senhora não? É. É a avó. Com respeito. É senhora. <laughs> Chamou Pô. de velho mas, <laughs> mas muita gente. Eu quero café, mas uma Toma cuidado, chama de linda. Mas fique esperto que é tarada, viu? É. aqui veja bem. Eu gosto, de não, ficar é... Eu eu não caí na dela. Panela velha que dá... onde ela vai ela faz um. Panela velha né? que dá comida boa. É isso aí, é isso. Não aí. me interessa se ela é. Eu mesmo. acho legal ah, que, é que a, as emissoras ficam jogando programação <laughs> e testando, porque tem público para tudo. Para razão. Eu não tem torço razão. contra a Globo, não torço porque tem muitos colegas lá precisam do emprego, precisam trabalhar. Eu também não. Não torço é absolutamente nada às vezes, ah, derruba. Já... Pô, a gente vê lá muitos <laughs> colegas precisando do emprego, na Sim. Rede TV, na Band, na, na Record que faz umas novelas maravilhosas, é. e, enfim, tem uma produção, tem emissora em tudo quanto é né? país. É. O SBT com aquela novela infantil que é de amo a programação do SBT, não é porque eu tô lá, eu gosto mesmo, não falo por ah, porque você trabalha lá. Uhum. Também. Mas Também, gosto, acho, mas que é, tem qualidade. Mas é boa. Tem qualidade Pronto. e eu gosto porque tem. Qualidade. Se eu não tivesse, Exatamente. eu falaria. Exatamente. Oh, esse programa é uma porcaria. Por que, que não tira do ar? Nunca me viram isso falar. Porque não, não sai da minha boca, porque sou apaixonado pela Praça Nossa. Sentei naquele banco, dividi o banco com Carlos Alberto de nome Eita, da cara. Porra, Vai me desculpar. Eu também. Aí é foda, a hein? Ele puta teve que pariu. Aqui. Já fiz a minha parte. É... eu Carlos Alberto. O Carlos Alberto ele é sabe maravilhoso. A gratidão que eu tenho por esse cara. Quando o SBT, o nosso programa ficou fora do ar. Eu vou contar essa para vocês. Posso contar? O Pode. O programa nosso ficou fora do ar. É... O Ratinho não... mudou. Veio uma pessoa dizendo que o nosso programa não era pra família. Tirou o Ratinho do ar tudo. E eu só fiquei na Praça Nossa fazendo... Fazia um pouco Santos e o Ieta Fuminho Bom com o Paulo Pioli, que é um grande cara, grande artista e grande pessoa. E fiquei lá um, dois meses só recebendo o salário da Praça Nossa. Uhum. E não ganhava do Ratinho. Porque era PJ, sim, era contratado pela empresa dele, né? Não pelo SBT. E, e trabalhando lá, eu fiquei um mês, dois meses, três meses, quatro meses. Eu, quando que o Ratinho volta? Eu não sei. Ele tá viajando, tá fora do país. eu falei, e as coisas como estão? Não, apertou um pouquinho, né? Porque. Pô, lógico, né? Era o salário de lá, era o mais alto, né? O Ratinho sempre me dava um bem gordinho por, por mês. Até hoje, né? Eu não sei nem o que falar. E. Aí tem que fazer por merecer, né? O Carlos Alberto me chamou lá, cara. E, é, eu não tenho só gratidão, como para mim é um formador de artista. E, é, eu não sentei mais de novo na praça nossa, porque é mesmo horário com o nosso programa. E, mas eu tive o prazer de sentar naquele banco de uma pessoa que eu já admirava o pai Caralho, dele. Ele me chamou no camarim, ele me chamou lá no camarim e falou: Irã, vem aqui. Eu sei que está difícil para você porque você não tá ganhando lá. Você não tá ganhando lá, eu, eu sei que você é pai e. Eu vou te dar uma forcinha. Ele foi na mala, tirou um bolo de dinheiro assim. E me deu. Paga tuas continhas, deixa em dia. Puta, ajeita que legal, teu, Ajeita teu cantinho lá até o ratinho voltar. Porra! O que, que você é vai que falar? O que eu falo de um cara desse? Não tem. Cara, e não tinha gente muito mais importante que rodeada por ele? É, muita gente quer o dinheiro do rico, mas não quer a tristeza do rico, né? É. Ah, eu quero, eu quero a tua alegria, mas não quer a pista, os dor de cabeça, os problemas e é a tristeza. Porque na vida da gente não tem momentos felizes, não tem felicidade eterna. E você pode ter o dinheiro que você tiver. O Ratinho, quando eu fui pedir demissão, que eu saí para ir pra Record, porque o programa tava fora do ar, eu falei, olha Ratinho, eu vou sair que eu só tô na praça. Quando ele voltou e ficava só um minuto no ar, tava muito difícil para mim. Só a praça. E ele não podia me sustentar num programa que não estava no ar. Lógico. Não tinha programa. Quanto tempo o ratinho ficou fora do ar? Um ano. Um ano. Um ano. Um ano. E ele só ia lá, né? Ficava um minuto e saía. E não tinha mais programa nosso. Então, quando eu fui falar Ratinho, a Record me chamou, eu vou pra lá. Ele fez a mesma coisa, cara. Ele falou: você é, você vai ser PJ lá, você vai levar uns 40 dias para abrir empresa, vai demorar até você receber. Foi lá e me deu. Um cheque gordo, cara. Gordo. Mas gordo, gordo. Tanto é que naquela época, ou se for comparar hoje, eu acho que acredito que sejam isso. comparado com o valor de hoje, uns cento e pouco, cento mil de hoje. Que beleza, hein? De hoje. Porra, a gente não tem um chefe desse, né, Não. Puta que pariu, senhor. Eu, eu não vou falar o valor, porque. Mas é? É, hoje seria isso. Você acertou o buraco do Tonhão e mão, um ele, ele pegou a pasta <laughs> dele, ele me fez o chefe. Eu tá pedi de demissão. demissão. Eu senti, quase, eu quase ah, eu, coloquei o buraco no. Eu, eu buraco pedi de demissão. Ele me deu o dinheiro. Então até que eu estava cheio de dívida, que eu saí tropeçando. Cara, o banco... Eu faltava 10 minutos para o banco ali da, do SBT fechar. Eu fui tropeçando até o banco, cara. Passei por baixo da roleta. Não, não, não tive nem tempo de passar o cartão E fui lá para descontar. Só deu para descontar uma parte. Já fui pagando e ligando. Ah, pode vir buscar o dinheiro. Faz o, faz o, o TED aí para pagar a tal pessoa. Então... É, são pessoas que eu, eu tenho gratidão. Como vocês têm muito Ibope, é, e eu tenho 62 anos, eu não sei se um dia teria, iria numa entrevista, eu nunca recebi homenagem, não sou ninguém para receber, mas eu queria falar de algumas pessoas. Eu acho, caralho. Como. Aqui nós é, estamos em casa, né? O W Vidal de Rondônia, o Edson Noguchi japonês, que, quando eu mais precisei, ele estava lá uma hora em Praia Grande. É, pessoas assim, o Fernando a, o, o, o João lá da gráfica cara são pessoas assim que eu não sei o que falar sabe, são caras que não me deixaram o Cláudio da transportadora eu falo o nome da empresa, não que a empresa me ajudou, eles me ajudaram, para poder que as pessoas escutem uhum. que esse empresário é um cara bom e muitos nem patrocinam, aí Cláudio não me patrocina porcaria nenhuma, mas é um cara que quando eu precisei, tava do meu lado tava junto então, que é pessoas mais que fizeram é. coisas para mim, que quando eu vim de Curitiba para São Paulo e não me deixaram na mão, não me deixaram, eu... sabe parecer. E o ratinho, eu não tenho o que falar, porque eu formei meus eu filhos e meus netos. Hoje eu tenho dois netos, um de 11 anos, que é um fofo, né, o Diogo, eu também o Gabriel tenho. formado em direito. Nove. É, nove o quê? Neto? Advogado nove, formado neto. em direito. Nove. O Gabriel, <laughs> nove netos? Caralho, Marquinhos, nove, Marque, nove eu neto. Puta que pariu Eu bro. tenho nove, tenho três filhos, que é o Hector, Mas agora eu, você pai. Três filhos, vou. com a ex, do, as duas meninas, ah, com mais uma de criação e uma enteada. Então eu tenho cinco, cinco. filhos e nove netos. Uma, um filho. A outra dois filhos, a outra três filhos, a outra três filhos, e o meu Héctor tá solteiro. Sério? Você precisa comprar uma é que... televisão, Patrícia. É. E o que você falou, eu tenho duas pessoas que eu tenho gratidão até o fim da minha vida, que, e eu, é, eu até quero... que é o Ratinho e o meu tio Raul Gil. Que é. Eu tenho gratidão. E eu não sei assim é. pelo são, que fizeram por mim. São pessoas que passam na nossa vida, assim, é, que nem eu consegui. Graças a Deus, meu pai falava assim, você. É, não tem um vazio, preenche com sabedoria. Então, a minha mãe me cuidou muito para que eu não fizesse as coisas erradas. E fala, Ela falava para mim, filho, faça alguma coisa que eu sinta orgulho. Então, eu não, nunca pensei... Tive oportunidades de fazer coisa errada, não fiz. Não pelo só porque eu tenho caráter. Porque eu, ela ensinava assim, vamos supor, um supermercado, está aberto. Você está dentro do supermercado. Aí vem a Quer voz de Deus dele? e fala assim, a, Deus fala, a partir de hoje não é pecado... Não é pecado não pagar, não é pecado não roubar, uhum. Deus falou. Aí vem o presidente e diz, ó, oh, a partir de hoje não é, ninguém vai preso se roubar. Aliás, eu acho que vai Queda ficar Quer de... dar B? Eu acho que vai Queda ficar Quer dar B? É, boa. Não, vem ele fazer já. No seu caráter, no seu caráter, você, você faria o quê? Você, é... Você pagaria a conta ou pularia a roleta? Ai. É claro que o teu caráter ensina você a pagar, pagar a conta. Porque faz parte do seu caráter. Que? E eu vejo hoje, é verdade, hoje eu vejo pelos meus que filhos. É o de... Alessandro, por exemplo, um filho meu, é, tinha muita dificuldade. Hoje fala fluentemente inglês. É, fez vários cursos, faculdade, formado em necropsia. Eu tenho orgulho de falar deles. O Cristian Formado em quê? Necropsia. Ah, o Rafael. É do... O Marquito é, é na próxima estágio. Na verdade, estágio. ele vai cuidar do Marquito. Vou... Ele que vai fazer vai. o corpo do Marquito. Vai tomar o teu ele o Vai se fuder, caralho. Não, meu filho, vai vai ser, fazer ele vai cuidar do Marquito. Vai, vai, vai cuidar vai. do Marquito? Vai? cuidar do Marquito? Vai? O Cristian vai, vai fazer vai, uma plástica. Vai, vai, cuidar de você. Você vai e ele vai te passar não pode fazer parente. Tá bom, tá Não pode. O Cristian formado em TI. O Marquito, ele já tá o quê? Que estado tá da putre dos outros. Você é do caixão não é mais o. Eu Zé Na do caixão. Carioca. Eu vou putrefação. ser o Zé do Caixão. Não. Não. A tua mãe não criou você. Criou eu vou placenta, ser o Zé do Caixão. Criança fora. Tá? Tá? Eu vou, eu vou ser o Zé do Caixão. Ah, Foda-se. Boa, ah, Marquito. Eu ah, tenho uma tomando, filha formada não, em TV, fuder, a Suelen. É. E, e ela, com toda a dificuldade, hoje fez o pé de meia dela. É, entende? é uma boneca, uma, uma bonequinha assim açúcar e ainda não casou, né? Espero que não caso que o pai é ciumento. Verdade. E a Karine, que tá em Curitiba, que me deu esses dois netos, que eu tenho o marido dela, que é o Tiago, que para mim é um filho, mora assim no meu coração. Hum. Então eu dei muita sorte com meus filhos, muita sorte com meus netos, muita sorte com a minha família, com os meus cachorros que eu adoto. Eu amo meus cachorros, para mim quantos? são um filhos. Tenho dois adotado. E se eu pudesse teria mais, que eu moro em apartamento. Mas é, as pessoas perguntam assim: se eu sou feliz. Quando eu chego em casa, meu filho está doente, não estou feliz. Se eu estou devendo, não, me, não tenho medo. Não tenho medo, porque momentos difíceis fazem homens Com fortes. Né? Então, eu não tenho medo. Eu sempre aprendi a jogar o coração em cima do trapézio para o seu corpo ir atrás. Então, eu tenho orgulho da minha família. E isso é, me faz ser um grande vencedor. Não, pelo Com Santos. Com certeza. Pelo Santos, eu sei que eu não sou o mais engraçado. Ah, mas eu sei Santos que eu não é bom sou o melhor. Demais, é é, eu é demagogo, é, é não, demagogo. Vai. O o é Magogo, Sim, né? Ninguém vai levar. É, é converto, mas ele quer que eu chore. Carioca, o que vai levar, ah, ah, a gente? Igual o que ah, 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 puta que pariu. Ah, não, ah, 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 as pessoas não vão lembrar é da gente demais. daqui um tempo. Não lembro da Hebe não lembro do Gugu, não, ícones. não vão lembrar da gente. Passou, passou. sim. Não, lembra? Depois é, é... a gente tem um colega que eu não mandei o ver, um, bebe, um não amigo, morre, que para, é o Eduardo Xaropinho, que vocês conhecem. Sim, eu deixei pra falar para ele no final, que ele deve ver, se estiver assistindo. Ah, você não falou de mim. Porque, pensa, é um homem, é um, ele é pastor, é um homem de Deus. Amém. Não, vamos falar, você é um debochado. Mas, é. Ele é pastor, isso eu tô falando, amém. Quando nós temos algum problema. A minha lá, família é evangélica. Não, mas é verdade ou não? Dona quando Maria, quando nós temos algum beijo. problema, tá na Bahia. ele é o primeiro a, filha, a pegar na a nossa A Filha mão, dela está indo para aí. É o primeiro a dar conselho, é o primeiro a fazer oração entre o grupo. Então, quando a gente trabalha e acredita, quando as pessoas. na, na gente mesmo, e muita gente pergunta, Irã, você acredita em Deus? Eu sempre falo, eu não acredito em Deus. Acreditar é colocar em dúvida. Eu sinto Deus. Eu sinto Ele, sabe? Porque acreditar em disculpador existe ou não existe? Acredita em fantasma é, existe ou não existe? A palavra acreditar é colocar uhum. em dúvida. Então eu sinto Deus. Eu podia. É, muita gente fala assim: Ah, vocês têm filho com limitações. Eu falo com o Marcos. Você pode reparar que crianças com limitações só caem em famílias de super pais. Só. Eu vejo o, o meu amigo o Marcos. É, é, ou não é. Ele é um super pai. você não vê criança com limitações cair na casa de famílias de pais relaxado, porque Deus escolhe. Então você que tem filho com limitações, você é uma super mãe ou você é um super pai, né? Porque às vezes tem a ausência do pai só tá a mãe ou uhum. vice-versa. Mas as pessoas são, elas são escolhidas por Deus, cara. É fantástico isso. E a pessoa não pode nunca blasfemar, porque sabe, né? O, o, o trabalho, a dedicação que tem, é sempre em dobro, em triplo, às vezes, né? Para cuidar de uma criança com limitações. E eu sei porque eu passei por muita dificuldade é, com os filhos, eu vi essa, essa passagem toda. Mas hoje estar tá aqui com vocês, jovens, assim que nem vocês. Jovem, obrigado. Verdade, eu, eu sinto orgulho porque eu acompanho vocês, vocês me fizeram rir. É, e eu fico feliz que quando eu conto uma piada no programa. Fizeram, um não faz pai. mais. Não, eu, quando era garoto, eu tô falando assim, a gente, né? <laughs> uhum. que, tá, que tá sem personagem. Quando eu tô sim, sem, sim, eu falo que fez, é. porque eu não tô de personagem. Mas eu, eu, é legal você ouvir, que nem eu entrei no Insta, eu vi uma mulher falando: o meu pai era vivo? Ele tava no hospital ele não tava rindo. E você entrou, ele deu uma risada. É, cara, isso fudeu. Acabou, né? É. Derruba, tá bom não precisa derruba. um hate entrar ficar não, falando não. ah esse nariz podre ah essa piada sem graça é. ah porque você falou mal do gordo porque você falou mal do porque quem que vai falar mal de é. os caras hoje estão hoje é qualquer coisa carioca qualquer coisa bola ninguém não existe o artista você é, fala ah existe sim não não existe o artista que, para agradar 100% da não. pessoa, é, não. é não mentira. Não, não existe. Deus não agradou. Não, então, o artista... Não agradou, de igual, ah, ele, Deus agrada. Um exemplo, rei. Rei. Rei Roberto Carlos. Rei não sei o rei e já É só rei. Nome rei porque ele teve isso aí de, igual de rei da jovem guarda. Mas o rei é nosso Deus maravilhoso, é Jesus, Cristo é o rei. Esse negócio de celebridade, eu também não. não, não eu nem falo isso, não existe celebridade, celebridade diz que existe só Jesus. Isso aí eu tenho essa parte, eu sou, eu sou contra o negócio uhum. de rei, de rainha, de, que rainha? Deus, é o rei, o resto não é rei. Nós somos iguais. E eu sempre não, falo eu assim. eu não sou igual a você disco, não, Marquê, Nós somos é. iguais. Nós temos não é todos que gostam. Não, não é possível. Não é todos que não gostam de, você de mim. Você é filho do mesmo pai que eu. Não, não, Eu sou irmão de Deus não, e você. Que é. Eu sou. Não sou? Você acha que eu não sou parecido não, com você? Não não. Faz a careta do Boris, Faz a careta. É filho sim. Aí. Fudeu. Entendeu? É filho não sim. O é, cara não agrada assim, todo mundo. Eu ninguém. Não, não é todo mundo que gosta de mim, não é todo mundo que gosta do Sandra. É, e nem gosta. vai gostar. É, então, eu acho que cada. É, o, tem o seu público, cada artista tem o seu público. Quando as pessoas perguntam Entendeu? do Ratinho, eu, vou, eu queria falar um pouco do, do Carlos Massa, porque o, o Ratinho a, a gente sempre brinca, né? Tira é, o. O, ele dá merda, mas não tira a merda do, do rico, né? Não com tem certeza. assim um ditado parecido com, com esse. Cara, e ele eu, é bem isso? Com certeza. Ele mesmo. é de uma humildade, filha é. da puta, que a gente fica impressionado, que eu fico imaginando eu no lugar dele, será que eu ia ser assim? Porque ele, tudo bem, tem dezenas, centenas de empresas, e funcionários, mas a simplicidade dele me choca, cara. É. Eu fiquei sete anos morando na casa dele. Sete anos. Sete? Ele acordava às seis horas da manhã e se você dormisse até as seis e quinze, ele jogava um balde na cama, cansei de molhar com o colchão. Então, eu ficava esperto ouvindo ele subir, eu já levantava. De medo, porque ele ia lá e jogava o balde. Ele, ele acordava cedo. E ele sempre foi muito dedicado. Não, não tem, Eu conheço ele desde 89, de 80, 86. Ele não era vagabundo. Acordava cedo, ia fazer o boteco. Trabalhava o dia inteiro. Ele já tinha ideia do disco e tijolo, sabe? Por que, que não uhum. liga as pessoas? Em... Ele já pensava lá na frente. Uhum. Então, ele não é apresentador. Ele é animador de TV. E eu... E eu... Ele tem um carisma filha da puta. Tem. Eu vejo o ratinho ele também é... que não, ele faz igual, ele, ele não é um pinóquio. Não. Eu já senti isso, desde que eu, deixo não, eu conheço ele, é... Ele. Ele, é ele, não é porque o pinóquio ele é manipulado, certo? O ratinho, não. O ratinho é não. O ratinho, pode Produção, não sei o quê. Você não pode fazer isso. Ele, ele manda, ele faz o que ele quer, e se ele tiver que ajudar o Santos, ele vai ajudar. Se ele quiser pegar 100 mil, deu pro buraco do doutor, o do do cara canhão. ganhou, ele paga. Então, a, nele não manda, ele, ninguém manda nele. Ele tem isso de bom do ratinho, que ninguém manda, é. ele faz. Porque de vez em quando a gente é. Por que, que você for fal, pedir pro ratinho anunciado? Ele faz isso porque. Ele sabe que nossa a gente a, a gente amamos ele porque ele dá oportunidade Vai pra gente. nós somos fiel. Então ele é Perfeito. fiel. Ele abre a mão, ele não é um cara que tudo que ele tem, ele não é que eu tô puxando, mas é verdade, ele não é assim. Ele é generoso. Ele é. Generoso. Ele é. é, mas é o Entendeu? time, né? Ele, tem, o ratinho ele é, valoriza, o... né? Não, é lógico. Ele, ele não valoriza ele não é, todos, é, todos. Não é uma Vocês questão é, de compromisso. Tá, né? Desculpa, ninguém que tá, Eu sei que já vão falar de milagre na televisão, puxando, falando, é puxando assim, não, o saco. Não, não tô... falando é puxando o saco. Não, puxando o saco, não. Também, não oh, é. Mas não é tá puxando o saco, não. O Santos não tá, mas você tá. Não é, Santos? Ele puxa porque ele tem medo. Eu falo bem dele, como ele fala bem de mim. Eu sei meu talento. Ele fala bem eu faço... Eu faço bem... Eu faço bem pro programa e o programa também faz, deixa eu faz, faz, faz. Eu não tô lá à toa. zoa. vou te chegar uma mensagem aqui, ó. Eu lá não tô lá à toa. Ó, Agora agradeço ao Silvio Santos, citar que o nome é meu A pessoa do SBT, mas falou: Marquito, puxa muito o saco do ratinho. Verdade. Mas o ratinho é uma pessoa ah, que puxa muito o saco. chega aqui, Pedro, não. Só vou fazer a cena, tá? O ratinho tá no microfone. Tá falando. Vou só fazer a cena, tá? Você tá falando que eu puxo o saco. Ele tá fazendo Entendeu ou não? Entendeu? É, tá tem um lá que é foda, viu? Não, mas, porra, não é, é gratidão. <laughs> Chega, viu? É, é gratidão. Sim, porra, é o dele, dele, eu também não, acho. Não não não, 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 não. Você tá, porra. <laughs> Quando você tem, é que eu falo, a gente sempre fala aqui. Eu tenho uma gratidão. Pela Jovem Pan, que não... Meu, pelo amor acabou. de Deus, né? Eu é. fiquei 25 Mas, ó, vou falar. O Emílio, o então, Mas há tinha... jo... é uma diferença entre a Adidão e Não, eu vou falar. É, jovem Pan, peraí. Mas, ó, Marquinhos pelo amor de Deus. Falar... Mande. Falta voltar o não é o que eu tô, porque eu tô aqui. Pelo amor de Deus. Não, hoje, mas hoje é outro fal... na linguagem. Falta o humor que era antes. Se voltar, nós vamos presos Pra arrebentar. Não, não, não. Não, não, não. é ter humor aí, Humor que no mais. que Bom, não é humor... Vamos dar um espaço ah, pro não, recado. dar um meu. recado aqui do nosso parceiro Chegou aqui. a hora do agronegócio Exatamente. Aqui. Um abraço é, ao é pessoal é, do Mato Grosso, ó, abraço do Mato Grosso. E quem gosta de milhas? vamos falar hoje quê? de pipoca, exatamente. Pamonha, milho cozido. Então, ó, se liga só, foram plantadas aí, cerca de 6 milhões de hectares de milho. Em que média, um hectare contém mais de 40 mil espigas de Caramba, milho. Caramba, 46 mil milhões de hectares faz a conta aí. É milho que não acaba mais, careca. É isso e aí. agora, os produtores rurais em Mato Grosso estão a todo vapor na colheita de vários tipos de milho. Quais Ó, são eles, careca? Tem o um milho de pipoca, milho ah, verde, hum. milho para farelo, milho branco, boa, milho preto. Velho. Cara, eu nem tinha milho noção. Milho... Que eu louco, nem... velho. Eu nem tinha noção que tinha milho tanto é milho demais, assim. Cara. Eu não tinha noção que é dessa variedade tão rica. E detalhe, é. a maior produtora de milho e pipoca do Brasil, Boleta, é a cidade de Campo Novo dos Parecis, do Parecis, lá em sabia. Mato Grosso. Não sabia. É de lá que sai 80% das 200 mil toneladas de pipocas consumidas é delícia por que ano é pipoca, no hein? país. É oh, muita pipoca, né? Hoje eu vou mandar uma pipoquinha. Hum, também. Fácil. Boa. Com manteiguinha. Você gosta de manteiguinha? Eu bolei o de bacon. Meu filho ama. Eu, eu corto uns bacon fininho, boto no Faz meio. Faz um Puta, puta que, que, que pariu. O que, que não serve pra gente? É, aqui? Vamos, manda pipoca pra nós, ô. Oh, a a ProSoja Pro Mato Grosso. Pro Soja. Manda pipoca pra nós. Quer saber um pouco mais? Vai. Vai lá Instagram. A, a Pro Soja MT, Instagram e YouTube, ou a Pro Ponto BR, você vai ficar super bem informado sobre o agronegócio, sobre o Mato Grosso, junto com a Aprosoja Mato Grosso. É isso é puta vontade de comer uma pipoquinha agora. Puta, Aprosoja Mato Grosso. Salzinho, cinema pipoca, hein, bola? Com café. Com café. Com cafézinho Por que que dá tanto certo o cinema com pipoca, hein? Gostoso, hein? Não é? ver uma sériezinha. Você vai só. Ah, tem aquela ó. Oh, meu Deus. Bom, recebendo hoje essas duas figuraças aqui do Que o e honra nossa. E o Marquito. Ô, Marquito, eu queria saber o seguinte. Primeiro eu quero saber o seguinte. O Santos no caso. Eu Irã, quero saber de você. Pô, de mim. Ah. Onde você vai ter o show seu, que eu queria ver um dia o teu Ai, show. Pô, vou Todo te falar. Todo mundo pede. Sério? É sério? Queria sério? Ver o teu show. Legal, vou te convidar. Agora eu, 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 eu vou fazer um, um convite pra você Por abrir favor. essa casa pra você. Eu tenho um amigo que é o dono lá. Mandar um abraço pra ele, né? Que eu, eu, o... Eu, Deu um branco. Deu Não, não, Deu um branco. Deu um branco, é, branco. É o Rodão, hein? Amigo, branco, parceiro, imagina. É imagina Edgar. De, <laughs> é do. Mano. É do Teatro. Do, do, teatro. Rui. Teatro. Do... Ru, teatro... O Chesco Você tava lá? Ah, do Tchesco. Desculpa. Ah, o Tchesco. O Chesco, ele o Chesco, Chesco, Chesco cara. Parceiro, cara. E eu. Você poderia fazer um. Dá um, uma apresentação lá. lá no Teatro. Te, como é o teatro? É cara. Bratesco. Brigadeiro. Teatro Bratesco. Teatro brigadeiro, <laughs> isso mesmo. Não, é um teatro brigadeiro. Pô. Teatro brigadeiro. Onde é oh, o teatro brigadeiro? Não é. Bibi Ferreira, pronto. Não, no Bibi teatro não é Bibi, Ferreira. Bibi Ferreira. É Bibi Ferreira? Bibi Ferreira. Não, é do não, eu não vou notar no Chasco. Eu que eu... É beijesco, eu vou beijesco, beijesco. programar para você. Vou programar um show. Eu vou programar um show. Eu tá vou programar um show. Você é. e eu participando do seu. Viu, Matheus? Não esquece disso. De... Certo? Certo? É. Como é que é, Matheus? É você não, jogou ele? Não, carioca. Carioca, para de é. Tá bom. Bom, vamos lá, João. Eu queria saber uma coisa do Marquito. Que assim, cara, que é foda. Eu sinto muita falta do DNA quando ele tomava astamancada. Eu quero saber um, se deu alguma merda grande com você. Já. Na, na época do DNA. Já cortei né? aí. de porradaria. É, que já, era maravilhoso que ele provocava. Já abriram aqui o meu. Eu fiz uma achando É aqui. mesmo? É, é por quê? Como é que foi? E, Cara, a, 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 o microfone era solto, aí jogava o microfone e eu abri. O ratinho levou um e ele desmaiou atrás do Biondo. O ratinho desmaiou. desmaiou. Atrás do Biondo. Ele, é ele foi. Porque o Biondo ele Essa eu não é. não sabia? Ele é com papel manteiga. Certo. E aí jogaram o microfone e ele tava conversando com a pessoa. Ah, Varou o negócio. Varou e bateu, e deu um branco nele. Né? Caralho, não Foi, sabia. Você não sabia disso. Eu levei igual E a ele micro, também o levou chicote, na cabeça, olha lá. Nós, o, o microfone. Mostra a cabeça. O microfone com o um fio assim. Aí ela virou, aquilo veio vindo assim, só eu vi aquele. Parecia um Abriu cicatório. aqui, ó. Na, é, eu fui parar lá no hospital. Eu só Caraca. vi o Ratinho você falando viu? assim: se que, você aliás, morre. Uma cicatriz tem aqui. O Ratinho falou: se você morre, eu perco o programa. Eu falei, pô, você <laughs> <tava> está <preocupado." risos> aqui. Aí era perigoso demais. Era muito bonito. Eu, muita eu puxava o né, meu né, cabelo. É. Eu, eu, eu amava ficava, aquilo. Eu cara. puxava meu cabelo, a produção olhava. Nós puxávamos os cabelo. Combinava a cadeira, com a, a desgraçada dos dois. Que não se viam, eles ficavam na sala separada. Aquilo era é demais. Aí não podia se ver, só na hora do programa. Tá. Aí a, a, a produtora. <laughs> Fala, assim, Marquinhos! Aí ele caiu. Não, mas a mulher vinha em cima de pra puxar o cabelo pra bater. Porque eu ficava na. Né, Provocando. Você calma, não, ele tá, lá, ele tá chamando de ser de, de, de puta. Ele tá chamando de ser safada. Vai lá, vai lá. Eu fazia assim. Aí, aí saiu. <laughs> pra comia. Eu provocava. Esse também. Esse <risos> safado <risos> vagabundo, <risos> também. ele um dia puxou a cadeira. A mulher caiu, bicho. Nossa levou um Deus. tombo. Ele fechou a cadeira. E o Ratinho, sai do programa. Mandou, expulsou é, eu... ele. Podia puxar expulsou a cadeira. Expulsou ele <laughs> do programa. Ele a mandou a ele embora. Fazia você... o a gente já O Ratinho você claro. pode ir embora, Mas não, não é. entra mais. Junta um bando de filha <laughs> da puta. É. Voava eu, coisa, o quê, velho? Aquilo era maravilhoso. Era bom demais, voava a coisa, Era, um era... o dedo no outro. Eu puxava o cabelo da mulher, fazia o cabelo. Quando eu era uma morena, é. eu levantava o cabelo dela. Não, e a mulher lá no DNA? Ela é. trocou. Ela, o marido trocou ela por uma aquilo, televisão, né? cara. Puta que pariu! Por uma TV. Aí a televisão queimou, ele foi lá pegar de volta. Ele levou a mulher. Ele falou: não, eu não quero mais a mulher. Por quê? Porque a minha televisão queimou. queimou. Aí ele foi pegar de volta, levou a televisão e pegou a mulher de volta. Cara, surreal, né? Pedro, e é surreal. Que... E eu eles me sacaneavam na, é. no DNA. É. Eu tava brigando, eu não via. Aí o Ratinho me sacaneava, porque isso era a produção que mandava. Aí mandava um vinha em cima atrás de mim e um bater. Pô, rodeio. Porque Odeia. ele batia mesmo, Odeia. ele arrancou sangue já de mim. Aí eu, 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 eu batia mesmo. O povo falava, mas você era brincadeira, que brincadeira. No o DNA, cara batia na cara da gente sem. No DNA foi uma vez 11 homens. Pra descobrir quem que era o pai, né? 11. Foi 11? Não, não era deu, nenhum. Deu nenhum. Um Caralho. Nenhum. E a criança acho que saiu latindo, se eu não me engano. Porque é assim. Eu acho que volta o DNA. Eu acho que volta o DNA. Tem que voltar o ratinho, porra. Não, vai voltar sim. Eu amo, eu gosto das tretas, não, tretas é do bom. DNA. Gostava quando você ficava provocando, eu é, acho mas aquilo a, muito a, bom. O, o, colocaram, quiseram fazer o diferente um pouquinho, não sei se eu tô falando besteira, mas do DNA é, colocar não colocar a mensagem a última mensagem que é quase igual mas o, o Marquinhos ele não Ma... entende oh. quando ele fala voltar <laughs> o pânico voltar como era nosso programa hoje a linguagem é diferente é, é. qualquer coisa que você fale porque as pessoas hoje elas não se aceitam não. Entende? Porque ser careca não é normal, é Sim. aceitável. Eu tenho que aceitar ser careca. Eu me aceito. Sim, mas se alguém fala alguma coisa, careca é, é carecofobia. É, careca é carecofobia. Se a pessoa, Careco a pessoa não se aceita Você em ser... é cabeça de Exatamente. Nada, a pessoa não se aceita é e daí quer culpar eu. o outro. Eu fiquei sabendo através de uma notícia que eu sofria gordofobia no pânico. Ah, é. Eu não sabia. Ah, é? É um bordal aí falou que o Bola, a sofria, bola gordofobia. sofria gordofobia. Eu vou falar pra que tá Eu falar falar pro pequeno rolofobia, de ontem. Horofobia, eu a Eu vou, Piqueta, fala, rolofobia. Pinto pequeno. Eu vou ah, falar aí, pra é quem amor. tá me vendo: fala, fala. o ratinho, esse corno, e vários chifrudos que tem lá na televisão, fala do miudinho. Então, eu queria avisar vocês que me assistem. Quer ver se é miudinho? Eu mostro, mas não é nada é disso. Tá? Não, não é miudinhofobia. Não é, não é, não é. Na realidade, o que falam é 4 é, é é. centímetros com a fimose, não é ser não, é, não é, não é. Não é. Então é bobagem, muita gente fala. <laughs> ah, é, mas... é quando você come aquela picanha, <laughs> ela tem muita gordura e pouca carne, é tipo isso. <laughs> né? Até hoje eu não sei se fimose é excesso de pele <laughs> ou ausência de músculo. <laughs> Não, porque Caramba. é tipo a picanha que você vai comprar. Outro tudo, dia né? mercado, eu fui no mercado e vou comprar uma picanha. É vem a Lapa, né? Porra, que é. Três dinheiros de picanha e dois de carne. É. Né? Eu falei, caralho, velho. Não, é, é, é lado é tipo do, a do é. é lá do Ágil. Mas o ano é, que vem vai melhorar, né? A picanha vai ser 12 Não, 90, é. a partir do ano que vem não tem nada. Vai ser 20 é. reais. Vai é. ser é. Tudo, Acabou, é. né? Não mudar nada, não precisa fazer mais nada. Vai ser R$19,90. Acho Ô, Marquito, mas, pô, que mais? O que mais que aconteceu com você assim? Você se machucava todo o programa? Machuca, mas a gente se machuca. Eu, bate, eu, eu apanhei muito, hein, Não, eu amava. Eu aquilo. apanhei eu muito. Não gostava quando catavam teu eu cabelo? Eu cheguei a brigar com uma mulher, porque ela puxou meu cabelo, eu puxei o dela e ela puxou. E nós ficamos. Eu, eu fiquei com o cabelo na mão e ela também. <laughs> não, eu já mas, cheguei a brigar mas, mas já mesmo. Já puxei o cabelo da mulher. Já, já puxei cabelo de arrancar. O eu já, cabelo. já ouvi o barulho Porque ela não largava e eu também não, não ia <laughs> deixar eu lagar. Eu também puxava. Eu, eu já ouvi porque o meu barulho cabelo na sempre cara. Sempre foi dele. grande. A mão foi. na cara, eu já ouvi sim Tapa na cara. Já, tá já tomei de ouvir. tapa na cara. Meu Deus! E o, tudo que ele passou no programa e passa, se eu passasse 2%, eu estaria na UTI. Não, eu não sei já. como ele aguenta. Ele chega sempre <laughs> roxo. Já levei porrada. Eu amava isso, já cara. Levei Tem que voltar, por favor. Não, só com ele, né? Já teve uma eu brincadeira, quem quiser ver no YouTube, Marquito levando tapa, olha no YouTube. Pra você olhar no YouTube, eu você amo, vai ver. Eu Pô, o cara, uma brincadeira que Vamos brincar tapa na cara! Aí o cara pá! O ratinho, pá! A outro, pá! Na cara do ratinho, pá. Aí, Maquito, vai você agora, é o cara. Ah, o Edu bode participou. Deu tapa, eu dei. Dá um tapa na cara do Maquito. Agora é você que vai lá. O cara dá o um tapa. Aí eu dou nele devagar. Aí ele me acertou forte. Ah, pra quê? Ele me deu um tapa forte, deixou de uma no cara. Aí, aí, porque eles querem me, me, me sacanear, é, não, Marquinhos. não, ali não, não. ali é assim. foda. Ali é foda. Não, não é, bem. Ali Você, é é, é bem quisto, bem amado. Ô, oh, bobo da corte. Não, Mas, não, eu gosto de... da, da Mas eu gosto da da segurança lá da portaria. Tá. Eles me amam. <laughs> Quando eu entro na porta da na segurança assim. da portaria, os caras é. já faz assim para mim. Aí, coisa é, chuta. É, é. Não, é sabe o que é, é que o. O Marquito é desse jeito, né? Ele não, ele não tem muito discernimento, assim, muita educação. Então... <laughs> educação, caralho. <laughs> então as pessoas ficam pego, no cu, um, pa, um pé atrás, aí, sabe? Para, para. Mas como... Mas ele é um bom coração. O Marquito é um bom eu coração. Ele, apanha. ele se emociona fácil também, sabia? Ah, ele se emociona oh, fácil. Tá eu amo muito o Michael Jackson <laughs> apanhando pra Um cara. puta coro. Olha, é... olha o tanto que ele apanha, Ele tá apanhando vale então pra caralho. Cara, eu amo. Eu acho é. isso o. E a briga do Gaúga? O negócio aí. mais Vai legal da puta. televisão. É, foi a é a briga do Gaúga. É, briga do Gaúga. O Gaúga, ele, é, eles se odeiam. Aí ele bate por trás É, muito bom, é muito bom. Olha lá, lá, Ou lá, o ratinho lá, lá, lá. Putaço taça, Não, uma vez. Ele tá pendurado <laughs> aí? Não, não. Uma é vez o um... ratinho pendurou ele <laughs> na ele corda. joga de longe. Colocou ele de anjo. Vê se tem ele de anjo aí, o ratinho pendurou ele na corda e chamou o Gaúga. O cara apoiou o, muito. O, o, o ratinho também metia a porrada em você também. Medi... Né? Até hoje, né? É porque não é porque não controla, né? Não, ele não tem não tem parada, não Não. Tem... O DNA não tem controle. Não né? tem também. Não tem Muita controle, gente né? falava assim: Será que é combinado? Não, é, não, Fale não, a verdade. Não, Alguma vez combinado? foi combinado? Não. não, não além de ser um negócio delicado, que porra? Você vai saber se é pai da criança, se caralho. Mas é, um, mas é caro fazer não, uma desenho. Não, é delicado. É, né? é, mas além de ser um negócio é. delicado, cê, vamos supor que é você. Você tá tenso ali. Uh -huh, tá. uh -huh. Entre esse filho da puta, <risos> zoando <risos> pra caralho. Ele não é. Você vai, não fala, não. Você vai ficar muito. Você não, bruto, não fala, bicho. não, Bola. Que você não, se fudeu muito. no pânico pra cacete. Pra cacê. caralho. Pra caralho. De dar tiro na tua bunda. Pra caralho. Aquelas Nossa. Co... que você aconteceu sentar, com você. Você se fudeu pra Caralho. O carioca ah, você ia lá. O carioca Isso. mais imitava você, é. só era é o que, ó. Isso acho que você via. faz. Eu então acho eu não fala caralho. de mim, não, que mas você mas se fudeu pra lá. O bola reconhece. Eu porra. acho o Mas você não fala com medo? Eu de vi, morrer, uma, não. Eu não vi uma, um lance do, do bola. Quando você passava caralho. uma, assim, ah, Qual o lance que você saiu do, do pânico? Você é machucado. Eu vi uma ah, hora que você se machucou. Você se machucou. Eu arrebentei, lá, velho. O ratinho, o ratinho tinha que fazer. Em cima do de férias com ex, com é um sucesso, tem que fazer de volta com ex no programa dele. Eu... Uma sátira do de férias com ex, sabe? Da MTV. Puta, vi, vi. Puta então, de meia, volta, puta quadra, Não, legal, eu tenho, eu de tenho volta ideia, com ex. eu tenho ideia. E, e você tá arrepiando. Nossa. Eu dei... Aí, você me traiu o Zé aí, opa! Eu acho maravilhoso. <laughs> aí bota a corna ali e tal, e bota eu a, Não a, sei a, se o Bola, a, o amante ou amante. O Bola tá acho que já fez mas isso mas você também. O Bola é. já fez. O Ratinho, na minha opinião, eu dei opinião de fazer alguma coisa na rua. Porque aqui na rua tem de sacanagem que os caras zoam com a, a gente. A gente fazia muito na né? rua. É. Eu, eu dei essa ideia agora Esse pra de ele. Bolsonaro, o ano que vem mano. fazer coisa na rua, porque o que é. a turma me zoa na rua e eu xingo os caras. Aí fora caralho, que você conhece, figura. Você é. não deve poder andar no centro, fora. né, Marquito? Ah, ah, não ah não O Márcio ia estar comigo não aqui, não ó. Pode. Marquito no centro não anda, não, né? Eu, não. Você tem que ver na 25 de março. O estádio do Palmeiras, pela... quando ele, ele descobriu que ele tava sentado lá, fizeram um coro. Viado, foi ou não foi? Ele saiu? Viado, não. É agradaram foi. ele. Não, viado não. Filha da puta, filha. Marquito, bate no Marquito, bate no. Ele teve que sair, cara. Esse bate no Marquito ficou famoso porque eu, eu que me. Na, na, no ratinho, toda hora eu colocava, bate no Marquito, no DNA. Bate é. no Marquito, lembra disso? É. tinha até a musiquinha, bate no Marquito, bate no Marquito. Como é que é a tua música mesmo? A sua? Quer dar D. Quer dar D. Quer dar D. Quer dar D, Quer dar D. Quer dar D. Quer dar D, Quer dar D. Ó, gente. É eu vou Como estar é em São João. Eu vou estar em São João do Paraíso. Como é que é a tua música São João do Paraíso. É, em Itaiobeiras agora essa semana mãe boa, é, do peraí, que... vamos devagar Viu? Onde você vai estar tá? fala você aí você é fala que você é fala bem para caralho quer dar quer dar quer dar quer dar quer dar sim quer dar quer mas não se esqueça é de mim quer dar mas não se esqueça de mim Aí, boa olha aqui ó circo alegria marquito vai estar aí pode falar São João do Paraíso é isso aí em Minas Gerais Minas Gerais Minas Gerais você é de Minas Gerais ele é carioca, como que é de Minas Gerais? Ah, é carioca, caramba. desculpa. Caramba. É que eu, eu confundi com o Ceará. Entendi. Valeu. É, também é a mesma coisa. <risos> <risos> Meu Deus, Marquinhos, Aquele... puta que Qual é <laughs> a cidade? Caramba. Quem nasce? Cara mineiro, carioca. É Quem é carioca? Da onde é Marquinhos, Minas Gerais? Vai pra puta que Bom... pariu, bola, caralho. Bola fica piorar. suando eu, caralho. É Vamos lá, ó, então Marquito, Circo Alegria Vai. Aí em São João do Paraíso Sexta-feira é, Minas aí, Gerais é. Circo Bismarck Cidade de Taiobeiras, Taiobeiras do Onde fica, de fica Taiobeiras? Beiras. Minas Gerais, cara Também, Também. Minas é. Sabadão então ele estará o em Taiobeiras É tá eu, eu tua terra você não sabe, cara é. Tayobeiras eu não conheço. Porra. Perdão, Mina onde é <laughs> Sabe porra, Minas Deus Gerais. De Paulo, ele Minas falou. Caralho. Caralho. Mas Minas Gerais. Ele é tá. tá falando mesmo agora já, meu. Porra. Que é porra de Minas. É em Minas, tá bom, porra. Carioca. Tá bom. Cidade de Tayobeiras, sabadão, ele tá aí na sexta, então, <laughs> em São João do Paraíso, que é lá no Ceará. Eu quero fazer e, uma. Peraí, o já falou, vai. Ele vai estar em Caxias. Né? Oh, sei, eu e o direito. Santos aqui. Não, não, eu não porque que. eu já, já fui em podcast. Grana, eu vou fera, até eu já ele. fui em rádio. Oh, oh, oh. Ah, porra, que Deixa eu, eu vou... fazer uma eu pergunta aqui. A turma não faz pergunta pra gente aqui? Vai ter, se super quiser. Chat. Faz, Pô, mas até que hora essa porra vai? Vamos, vamos agora, vamos agora Não, até que hora Pode nós fazer vamos. fazer aqui? pergunta maliciosa. Falei que você vai estar sexta-feira? Puta que pariu. Queda bem. Queda Vai tomar no cu, porra. Vamos lá. Quer dar bebê sim. Vamos lá então. Quer porque... dar dê, quer dar de... dê. Oh, caralho. <laughs> Puta que pariu. Caiu minha dentadura, caralho. Puta que pariu. Porra, caralho! Caralho, estão é voando longe, velho! Não, eu não tenho pena de mim, porque não. tudo bem. Eu fico não. com pena do ratinho. Você imagina a fama do, do... Ah, um dia... que deixa o cara, né? Ah, eu tinha um o cara amigo. se esforça é. pra comprar um bar se esforça. Eu, eu não ligo, eu tinha um Puta amigo, aí. tão amigo meu, que eu falei assim: ó, sentir sua foto, <laughs> você vai embora, tá indo embora, né? Lá no caixão ele tava. E eu ranquei a dentadeira e de de falei: leva meu último sorriso. Aí, pronto, que bonito. Ah, é, mas foi bonito. Mas isso foi <laughs> bonito, Marquinhos. Isso foi bonito. Desde quantos anos você é boquinha de peta, assim? Boquinha de chupar aí você, ovo? de peta. Fez? Que peta é? Como é que é peta? É de chupeta. <laughs> você acha que eu tenho. Ele eu Ele que eu cara, não, eu. E eu. O ajuda não. na peta, né? É. Mas não. ele vai contar vou... o que ele fez agora, com um amigo dele, no hospital, morrendo. É. Ele gravou o vídeo. Eu gravei, cara. O amigo aqui morrendo e ele mesmo. falou assim: gravei. O cara morrendo. O cara morreu. Gravei mesmo. O que tem? Tá aqui, ó. Não, vai, por vai favor, falando, tenta aí. me explicar isso. Vocês conseguiram. O amigo me morrendo, é velho. pra ir mais rápido. Não, ele tá gravou, que cara. Que tá aí. Não, não quero ver, não. Aí ele fala <laughs> mal do Murilo e o Murilo fala a verdade. Vamos pro Superchat então, Boleta? Então vai, manda Vamos pra. lá, vamos lá. Shop Info. O Papai Noel chegou mais cedo na Shopping Corre pra aproveitar 70% de desconto em todo o site. Boa! Se liga que na Shop Info tem pagamento em até dois cartões. Pix com 12% de que desconto. beleza, hein? Então se paga à vista. Porra, 12% então um de desconto. desconto. Frete grátis para todo o Brasil. Natal está ona, on, Shopping Info. Shopping Info aí para você que curte um PC Gamer, quer dar para o seu filho, para o seu irmãozinho, boa, amigo, boa, colega. Boa, boa pedida, boa ou pedida. Ou para você mesmo quer se presentear, shopinfo.com.br. Gabriel Campolim. Quer anunciar na internet aí, e aparecer bacana, nas primeiras ó. pesquisas Presta do atenção. Google? com tráfego orgânico ou tráfego pago e aumentar os seus resultados, contrate a Campolim Solutions. Campolim Solutions e alavanque suas vendas. Saiba mais, acesse campolimsolutions.com.br. Vou repetir, Campolim Solutions, Solutions. .com.br, realmente a visibilidade da sua empresa. Um abraço do Gabriel Campolim ao Bola e Carioca. Valeu, Gabriel! Somos fãs de vocês e, claro, Bela. um abraço a, ao. Marquitos e ao Santos. Ao Marquitos e ao Santos. Tá bom? Muito obrigado, Boa. meu querido. Porra, obrigado. Falou que o Marquito. Puxa pergunta pro Marquito. Saco do ratinho. Puxa saco do ratinho, falou aqui. Não, isso a gente. Quem foi esse filho da. <laughs> falou que é você puxa não. muito saco do, Marquito, do, do ratinho. Baba eu ovo, posso ovo. agradecer ao nosso diretor, ao Cezinha. Babaô, volta. É, falei, eu não, baba -ovo não falo. Não caramba. é baba Ovo, falei. mas falei? É... Ele é bem baba Ovo. Você pode ver bom. que ele falou de todo mundo lá. Aí ele acha que eu sou. Eu, puxaçaca, a Marquita, que é você. Eu, não, eu não sou puxado, não gosto, eu acho que não precisa não, ser, ser puxado. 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 É, eu quero deixar um beijo pra Maria, que é a nossa. que limpa o nosso banheiro, cuida do nosso cabelo. Boa Maria, aí sim, hein? A Maria é muito fofa, falar nisso, Maria, esse final de semana, tô esperando. Fui almoçar na casa dela, fez um almoço. É, ela é do Serviço Gerais lá. Ela fez um almoço para mim e pra minha esposa. É apaixonante o, a sobremesa ela fez strogonoff que eu amo eu hum, amo também a, e ela me recebeu na casa hoje. dela uma pessoa humilde de um coração muito grande obrigado Maria por você me receber na Boa. sua casa e a Cezinha por nos autorizar e fazer o que a gente faz aí obrigado pela frente. Cezinha mais um aqui ó Olá bola e carica somos da Pipi Bob Pipibob fabricamos tapetes é, pipi... higiênicos laváveis Chique. para pets. Um pet. Puta, Aí sim, hein? isso, uh, Pare de gastar com descartáveis e economize com Pipibob, que dura mais de 200 du... Pipibob. Pipibob. É. Né? Que dura mais de 200 lavagens, boleta. Use o cupom ticaracatica25 e ganhe 25% de desconto comprando no site. Papo pit. Meu. Pipibob. Pipibob. .com.br, Pipbob.com.br e, né, e ele vai enviar aqui pros nossos pets. Porra, boa, obrigado, aí sim, hein? Boa, boa. Valeu boa. aí. Rodrigo, um abraço, aí, pessoal da Valeu, pipibob. Rod... pipibob. Usa o cupom lá, Ticaracatica 25, tudo junto. E ganha. 25 de desconto. 25% de desconto aí pra mais de 200 lavagens nesse tapete higiênico. Sério, é? cara, é uma economia Já, é legal. já que você falou em, em, em coisa de animais, eu quero. Oh, pra dar sério. De, então, porra, é sério. É sério, ó. Eu quero que, se alguém aí puder, é, o Instagram é, é Davi Goleiro. Dá uma força aí, que ele, ele, ele cuida de mais. Cachorrinhas. De, quantos cachorros? Ah, tem uns 200 cachorros. Ma, mais cachorro, de 400 cachorros? Davi ele Goleiro. Tem uma, é, ele tem uma. É uma, ONG. uma não, um lugar não é, ONG, ele mesmo é banca, onde ali fica o índio ali na aldeia ah. aldeia ali na Jaraguá puder é, doar, é, doar ração roar doar ração pode Davi goleiro também tá Davi goleiro ele bom. cuida dos seus animais todo dia ele leva comida ração o misturada Saleno. com carne você que é de churrascaria você que tem dono de de, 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 de casa de, de, de rações. Do aí que não faz um saco de ração para os animais, ele cuida, ele trata dos animais, isso é muito bom. José Salerno. E Parabéns a Davi Também goleiro tem. que você faz. É, eu quero Boa, uma do, força do, aí do... pro Davi, eu por mim aí, tô pedindo aí todos que mexe com animais, que tem seu seu pet shopping aí, Pep Pop. É, é Pip manda, manda um saco de ração de 15 quilos, não vai doer nada para doação pro é, daqui eu daqui gole, eu gole, quero gole, falar gole. também do Salerno, o Salerno ele também, eu, eu adotei um cachorrinho lá do SBT, dois irmãozinhos, ele adotou um, eu adotei outro, ele também, a ricada o, o Zé Salerno, você entra lá no Insta dele, pra doar ração, ninguém quer dinheiro, porcaria nenhuma, e eu vou falar uma coisa, cara, do, você adotar um cachorro é algo impressionante, o que ele é grato com você, um cachorro adotado. Tem muita gente que quer ter o cachorro pela beleza, né? O meu é... é, é eu, eu ia por... por é Yomenachi. igual você. você Dizem que não, parece com o dono. É, né? é não, mas ele parece com, mais com o Arnaldo Sacomani. Eu, eu chamava ele de Sacomani, que ele tinha os pelinhos assim, né? Arnaldo cobridinho. Sacomani. Arnaldo Sacomani. Que fofo, caralho. né, cara? É. Vá tomar, pô. Saudade dele. Porra, Bissô, você é cara legal, pô, mas vai se foder. Vamos no Muiu, fô, é, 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 artista, é isso, cara, Ele era muito legal, cara. Marco Sacomani, maravilhoso. Meu, não canta pariu, nada, puta artista de merda, meu. Meu, é uma e tu, bosta, isso e aí todo mundo ficava faz. bravo com ele, mas ele era um. Ele é demais. demais saudade do nosso bom. querido Arnaldo Sacomani. Meu, o cara. E ele tinha uns pelinhos, daí eu pensei assim: eu não sei eu colocar Sacomani. Ele, um dia ele for lá em casa, ele pode se ofender mas achando que não. É. chama de saco, Mas porra. aí eu falei: não vou <laughs> Aí pus Mac, porque o dia que eu adotei ele tinha um, McDonald, um Mac em cima da mesa, e ele foi lá e comeu, daí eu falei: ah, vou chamar Mac. Aí fazer é o nome dele. Mas então, você que puder adotar, adota, cara, que você não vai se arrepender. Eles são muito grato, cara. Grato. Boa. Dorme Poxa comigo, aí. beija lá. Perguntas a agora. Oferece lá, aí puta, a ração para eles. Quer dar D, quer dar quer dar de sim. Quer dar Ó, oh, eu quero Eu quero mandar um abraço a toda a família do Fernando Boêmio, que é, era um Caramba. compositor comigo com a música Paulinho da, da abelente, E ele foi Deixou nós aí... No, a, ontem aí ele, ele faleceu. Infelizmente agora eu fiquei eu com a, a, com a, a composição da música. Boa. Fernando Boêmio. é que Ele, ele morreu quando? Fazia muito... Ontem. E ele de fez... A verdade, música. foi ontem. E ele, ele foi no velório? Foi, Desculpa. foi. E ele fez não Pode. só a minha música junto com ele, como ele é, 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 é compositor daquelas músicas de, de, do Zeca Pagodinho. Aquela Calangeia, Calangeia. Raça na minha raça, balançar, raça Negra, é, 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 Eliana opa. de Lima, um belo compositor Boa. que nos deixou ontem. Tá? E, e, e eu fiz a música, de, a música Queda de, Queda de, desci, Queda de queda de, você, queda de, Queda Queda mas não se esqueça de mim. Cara, queda tá de, mas não se esqueça de pergunta, mim. Às vezes a gente tá falando um assunto, assim, super legal tal, que nem ontem o Eduardo falando de Deus, não sei o quê. Legal. E eu quero dar D, quero dar D, quero dar D, Vamos sim. lá, que tem pergunta quer aqui. Ah. De, ah. O Jardisson, puta que esse nome o também. É. O oh, nome de da puta. Barbosa. Ah, Boa, nome Real o nome do caralho. O Torres. Ele tá há 20 anos estudando para concurso de coveira e não passou em nenhum. Estuda mais, pezão. Peção. Sei lá que porra é essa. Pesão. Puta, dá 20 coveiro? anos estudando pro concurso de coveiro e não passou, se mata, né, mano? Chama eu que eu dou. Pô, um você na cove e se enterra, cara. Você é. é burro, você não vai passar. Vai, seu 20 viado. 20 anos, caralho. Puta que pariu, você ser astronauta porra, já. Porra, as Marquinhos passava na hora, Puta, né? Puta que Marquinhos, porra, não quer é? da D, cara? é da hora. D. É nosso... Polares concretos. <laughs> É. Ou Polaris Concrete, eu não sei como é que é Poli Carioca. Manda um abraço pra galera de Columbus, Ohio. Oh, Columbus. Curtimos muito a galera do Tica e Xingo Juliano que comprou uma sanfona, não sabe tocar. E todo churrasco fica fazendo um barulho de merda. É fole pra fazer o Ô, o Juliano, então você não sabe tocar e pega a sanfona e enfia no cu. E o fole? O fole, é, enfia toda no rabo, já que você vai estragar os churrascos. Aí da turma. canta o. Nheco, vai, nhéco, nhéco, fu, tomar no cu, Juliano, não, vai enfiar a sanfona no rabo, cara. Cara, eu não sei, eu gosto do Marquinhos, mas eu não suporto ouvir a música dele, cara. É muito chato. Não, é verdade, cara, é inaudível, cara. É. É. Ele é um cara legal. Mas você já gravou? Puta, que pariu, você, você já não gravou? Não precisa cantar de novo. Quer D, quer ah, D. Por favor, aqui. lá, é um Vinícius Lima, Marquito, primo do Roger Robson e Santos dos Trotes. Sou muito fã de vocês. Estou com 630 trotes. Muitas manhãs, tardes e noites dando risada na minha vida. Deus seja no YouTube ou no SBT. Bem feito. Um abraço vocês, a vocês e ao ratinho que inventou esta bagunça. Abraço pra turma do Ticaracatica. Obrigado, Vinícius de Lima. Valeu, Vinícius. Abraço. Valeu, Vinicão. Valeu, Vinícius. Queda D. Queda D. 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 É D. Adriano Brasil. Santos, você é de Lambari ou Jesuânia, Minas Gerais? Não. G Jesuânia. Não, Uberaba. Uberaba. Santos, leva o cantor Kleber Caroni <laughs> de L Lambari para se apresentar no Ratinho. Lá a gente não, não pode indicar. Muita gente pede, os cantores, até é até bom esse espaço para falar isso. Muita gente entra no Insta e pede: ah, me leva lá para cantar. Tem um site que é o usbt.com.br. Barra ratinho, a pessoa se inscreve porque Boa. vocês pedem para mim, pedem para ele, pedem pro o pedem para Renata, para Milene, assim to, todo mundo e eles não têm como colocar. Por isso que tem o um site, não dá uma preferência. Também para evitar Jabá, você que é procurado aí por esses picareta aí que depois eu vou até falar o nome, tem dois aqui. Que estão se passando por funcionário do SBT e vendendo para participar do é 10 isso mil. Aí. Não caia, é mentira, não tem isso. Se for gostosa, se pagar, pode procurar pode... ele que ele atende. Não, mas aí é diferente. <laughs> é, é, diferente. Se for gostosa. é Se for uma putona, ele atende né, olha ele riu tá rindo aqui, ó. você viu como ele é que cínico idiota, cara. Lá. um abraço é aí verdade. Sal Delfino a, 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 novo cantor Lambari. Sal Delfino um abraço pessoal de Lambari, ó. Lambari Sal Delfino adoro. aí de Sorocaba eu já tomei banho nessa, nessa, nessa ducha de Lambari brother, é? que é uma porrada da hora, eu lembro disso aí faz muito tempo, mas tenho saudades da nossa querida Lambari uma cidade que tem uma água de altíssima qualidade Pra quem curte águas, Lambari é uma cidade maravilhosa. Um beijo aí pro Boa. sul de Minas Gerais, Lambaria. se cuida das águas. Eu fui muito pra lá. Lambari é legal. Do, do... Não tinha um, um negócio que você tomava banho lá. Puta, Como é que era aquela é, porra no é, parque lá? Pá, é, aquela... você... é verdade, é que é, aí? É, é água limpa ali, né? Aí, Sim, de, de água, zero, água mineral. Tá pra tomar. Não, mas era uma bola, era um é. duto assim, ó. Dá pra Chank, você tomar, né? irmão, é, aquela porradona, tá ligado? É limpa, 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 é Legal, legal, legal pra, pra caramba. Pessoal Pula da aqui. Praça é Nossa entrando aqui, Giovanni, tudo o pessoal curtindo. Que legal. Ele, falando assim, pô, Iram, é, muito obrigado pelo, pelo carinho que você teve, tem por nós. Mas, enfim, é, tem pergunta aí tem que é da tem de, mais aqui, que Queda D, D. Galvão. Boa tarde a todos. Eu deixei de ficar adestrando dogs hoje à tarde para ver vocês quatro juntos. Valeu demais. É o Alan que tem a escola de Sim, Adestramento de Crânio. um grande Adestramento. Abraço a todos. Valeu, passeio Alan. Um beijo, ar, irmão. É Alan do passeio. De gregatia, ah, tem De ah, costa, De costa para o mundo. Gostaria de agradecer aos convidados por todas as risadas. passo e a... de cão adestramento. Desculpa. Alan do passo de cão isso. adestramento. Obrigado. Gostaria de agradecer aos convidados por todas as risadas e alegria que, sem saber, eles trouxeram ao meu pai em vida. Olha, ele estava passando por um tratamento de câncer em 2013, acamado em casa e não perdia uma noite o programa. Obrigado, Santos e Marquito. Aí. Caralho, eu vou falar uma coisa dia, muito sincera, muito Deus te essa coisa. Pelas que eu palavras. vou falar, o Santos vai, eu vou deixar ele continuar. Eu vou começar, ele vai. É, vocês não sabem o que a gente, eu, Santos, a, a turma do ratinho faz bem. É, em hospitais do câncer, hospital, na ACD, todos esses hospitais que tem, que tem gente enferma, na, na Santa Casa, e a gente visita, de vez em que quando legal, eu visito. E, eu, e, e você não sabe o que a gente faz bem para as pessoas que estão é, na maca, doente, estão é, tá lá internado Triste, né? e olha, é, é, fica melhor, a pessoa fica melhor, passa... O tratamento eles, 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 é, eles fazem o tratamento deles isso melhora aí. vendo a gente à noite é no aí. programa. Eu Mas sei disso, é... isso é verdade, porque o Santos já, já até contou é, isso. To, toda vez que vou fazer uh, para o Hospital do Câncer, eu vou confessar uma coisa que eu nunca confessei antes. Não faço para as crianças do câncer. Não faço quando eu vou lá. É, quando a, a criança é, é, ela é, é diagnosticada cedo, quando e, o câncer tem cura. Hoje o processo e a, o sucesso do tratamento do câncer tá maravilhoso. É verdade eu mesmo. me recordo que há muitos anos atrás eu ia aonde ah, está o Joãozinho e o Pedrinho faleceu. Você ia na outra semana aí ah, a Maria faleceu. Hoje eu volto no hospital todos estão lá. Você volta na outra semana aonde está o Joãozinho e a Mariazinha já foram para casa. Onde está a, a, o Pedrinho já foi para casa. É. Cara, é sensacional Graças ouvir Deus. isso. Porra. Mas eu não faço para as crianças. Quando eu vou lá, eu sei que as crianças não sentem a dor do tratamento. Porque os, os hospitais... Essas enfermeiras são fora de série, né? Os enfermeiros, enfermeira e médico, eles tratam e a criança com tanto cuidado que eles não sente a dor. Com tanto carinho, é verdade. Agora, quando eu vou, eu faço para os pais o show. Porque a mãe não pinta o cabelo, não faz a sobrancelha, não tá faz a unhas. Né? Tá Cara, é. você vê assim, o pai não faz a barba. O pai, às vezes sabe, ele não tem vontade nem de se arrumar. Eles vão num relaxo assim, sem sem tesão de viver, porque o sofrimento dos pais é bem é, maior. É. Então, quando eu estou fazendo o show, eu fico olhando para os pais, porque os pais estão acompanhando ali. Aí vendo o sorriso do pai e da mãe, me deixa muito feliz, porque eu vejo, pô, a gente poder né, trazer alegria para aqueles pais. Porque as crianças, elas, elas, né? A criança é um bichinho cheio de esperança, com tanta força, né? Tá Nossa, ligado a Deus, com Deus. É. E quando vai, porque Deus já sabe que cumpriu sua missão aqui, só veio para dar um, né, um estrago é e, e voltar sem anjinho lá para o céu. Mas, é, mas eu, eu, eu fico muito feliz que as pessoas, que nem você falou agora, você citou. É legal cê ouvir viu isso. bem que você fez com o Puta merda. Dele, né? Um já é fez, aí. tá bom, né? Que se for do resto. Porra. E para as meninas gostosas, quando estão vendo a gente, Porra. eu fico muito feliz é. que elas compartilham é, o nudes, essas é, o Marquinhos. coisas. O Marquinhos. Quem tá falando banho, coisa cara. séria, depois ele fala palavrão. Não, mas vai dizer que você não gosta. Não, não. As meninas gostosas. Ah, vai, vai, Diz vai, que vai, o Marquinhos vai. é o rei da plateia. Porra, não, rei das já, caravanas. Não. Cara, bicho, aquelas. A Caralhavana, já foi, já foi. Não, Aquelas senhoras é. lá, tudo passou já. por. Mas olha. Mais uma aí? Entrou mais uma. Mas daqui. olha. É... Entra aí, boleta. Fala aí, bola. Vai, Marquinhos, Vai, Marquedo. Ih, perdeu. Eu história... ah, não sei aí. mexer nesse celular. Ah, tá eu, entro eu aqui. pra eu celular. Aqui. Eu vejo aqui. Eu vejo aqui, Vai peraí. A boleta gente. tá perdida. Eu vejo aqui, peraí. Entrou uma aqui. Papai tem Samsung. Samsung não dá né? Samsung, eu não sei mexer. Aqui eu vejo aqui, eu vejo aqui. Vê chegou. Chegou aqui, ó. Manda um abraço pro meu amigo Marlon, de Columbus, Ohio. E quando ele toma umas cachaça, fala que gosta da linguada. Linguada? Gosta da linguada no toba. A paletada. Ele gosta... Porra, Marlon, ah, caralho, cara. vai dormir, irmão. Pô, de linguada no é, topo, velho. O cara bebe gosta de, de tomar linguada. É, ele gosta de uma linguada no, no chicote estralando, bacana. É. Ai, quer, quer dar D, a... quer dar, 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 é, dar é. é a famosa paletada na esquina. É que nem é o super-homem, tava louco pra comer a Mulher Maravilha, mas louco, louco, louco. E saiu voando... De repente lá em cima, ele viu a Mulher Maravilha tomando sol na laje, porque uhum. é, agora, né? Sim, é moda. E ela tava lá pela dona, assim, tomando sol na laje perna aberta. Ele falou: ah, é agora. Então ele tirou a sunga e veio no rasante e pá! Em cima da Mulher Maravilha. Na hora que ele deu em cima da Mulher Maravilha, eu ouvi um grito. Ah, ele falou: Pô, Mulher Maravilha, você com toda essa força, sentiu dor? Não ela aguenta? falou: não, não, é o homem invisível, você comeu o fuder. <laughs> <laughs> bom, agradecer aí o pessoal da Apro Soja e mais uma vez, o nosso Porra. querido Banco Digio, tá aí, baixo o app abra sua conta pega o seu cartão que já pode Presente sair usando o de de ano para você aqui, ó é Porra, isso aí, azulzinho, ó, já, já vai lá cartão, já abra fazer. já, baixa o app é, agradecer, tá ali, ó pega o QR clicar. Code, ó, vai, quero eu ver faço. ele vai pegar o é. QR Code aí, ó, ah, só clicar aí, é aí ó. aí, ó aí, aí ó não, mais longe, mais longe. Mais longe um pouquinho. Você está na frente, mas beleza. Aí, aí, aí. aí. Agora, você Olha que, que apareceu o negócio amarelinho. Aí, ó. aí, pronto. Abra Só sua tá conta, baixa o app, abra sua conta e pegue o seu cartão. E deu vontade de comer é. aquela pipoquinha. Cara, abrindo isso. o app do Digi. é abre ah, o soja é Mato Grosso. É isso aí. E amanhã estaremos Valeu. ao vivo de volta. Isso. Tá certo, boletar Amanhã, amanhã às 14. Amanhã, amanhã às 15, duas 15. da tarde. Duas da tarde. E terça que vem de volta às 14. E terça que vem de volta às 14. Tá bom? Marquito, muito obrigado. Eu obrigado você. vocês. Cara, recíproco. Valeu. O Santos, muito virão. obrigado. Manda um beijo obrigado. lá pro, pro vocês Ratinho. Vocês são demais, cara, de pra verdade. Pra todo o pessoal obrigado. do SBT. Valeu. E Rô, parabéns ao Silvio Santos, que completou 99. 90 e 90. 90 e Tchau, pessoal! Hey. Lá, hey. Lá, lá, tchau, amanhã! Queda de! que de! Queda de! Que é da É pra puta. Que Vai, vê essa música no cu, Marquinhos. Que coisa chata, cara. <laughs>